Bom dia, bom dia, Dani, bom dia, Chico, bom dia, Jéssica, bom dia, JP, bom dia aos nossos convidados que estão aí com suas câmeras fechadas, Gabriele, Nando, Iva, Clayton. É um prazer imenso, que não cabe aqui nesse meu quadradinho, de poder receber todo mundo aqui, poder ter a Dani com a gente, fazendo essa curadoria, fazendo essa mediação. Minha bateria está fraca, espero que dê tempo. Bom, eu vou ser rápido, porque não tenho energia aqui, caiu energia no lugar que eu estou no meio de uma montagem com uma direção nova do Tó, enfim, num galpão para variar, né, nesses lugares que Antônio Araújo escolhe para trabalhar. Lighting Studio retomando, eu fico muito feliz que a gente esteja aqui. Lá atrás, eu e Chico tínhamos já essa ideia de uma pesquisa onde a gente pudesse discutir processos, estética, conceito, e a gente fez uma série de quase 50 entrevistas lá e tal, e a gente veio parar aqui, quase final de pandemia, com muita coisa para acontecer dentro da pandemia. Esse tema surge como algo extremamente importante e urgente, como a gente trabalha tentando fazer com que a luz ocupe esse espaço de pensamento e de reflexão dentro do universo do teatro e da iluminação cênica em geral. Acho que falar sobre luz preta para dentro de coletivos negros, essa temática que envolve, nos pareceu muito importante, e a escola tem nos colocado essa questão o tempo todo. Então, com o Dani, a gente foi conversando, foi levantando perguntas, porque, na verdade, esse tema, para nós, ele ainda está muito no campo do levantar questões, está muito no campo do iniciar uma reflexão, está muito no campo de olhar para isso tudo e tentar entender o que é isso que está acontecendo na cena dos coletivos negros e dos iluminadores e iluminadoras pretos e pretas que estão trabalhando. São os corpos, é a temática, é a representação, a representatividade ali, mas e a estética, e a luz? O que a gente tem feito nesse sentido? O que a gente tem pensado nesse sentido? Eu não tenho resposta alguma para tudo isso, o Dani vai conduzir essa conversa, e eu tenho certeza que a gente vai sair daqui com mais perguntas que podem fazer com que a gente avance nessa questão. Dia 18, estamos aqui de novo, temos uma segunda rodada, Dani não estará conosco, mas Brisa estará... Brisa Lima? Brisa Lima. Brisa Lima estará conosco, ocupando o lugar da Dani. Então, desde já agradeço o Guilherme Luigi, que é o nosso designer gráfico, o Padu Palmeri, que é o nosso diretor, e nossos parceiros e parceiras que têm nos ajudado a manter essa ideia viva. Chico já trabalha na transcrição de alguns programas e provavelmente vem a livro por aí sobre o que a gente foi construindo no Lighting Studio. Sem mais, passo a bola para meu querido amigo Chico, que tocará daqui para frente. Gente, bom dia, obrigado, Guilherme. Queria só... O Guilherme falou, né, do Lighting Studio, queria deixar o convite para quem está chegando nesse seminário e não conhece o canal do Lighting Studio, né? Esse seminário está sendo transmitido simultaneamente no canal do YouTube da SP Escola de Teatro e no canal do Lighting Studio. O Lighting Studio, como o Guilherme falou, foi um programa de entrevistas com iluminadores e iluminadoras de várias regiões do Brasil, a grande maioria de São Paulo, porque foi por onde a gente começou, é onde a gente está sediado, né? Mas a gente foi expandindo e a gente juntou no ano de 2020, ano passado, 45 entrevistas com diferentes profissionais da iluminação, mais 5 mesas do quarto seminário de iluminação do ano passado. Então, esse material ele está todo online no YouTube do Lighting Studios e está à disposição para as pessoas acessarem, assistirem. Todas as informações, as discussões muito ricas que a gente teve ano passado, seguem lá para quem quiser acessar. Então, eu queria abrir deixando esse convite. E aí vou só fazer uma série... Guilherme já adiantou alguns nomes, mas eu vou fazer todos os agradecimentos aqui da nossa mesa. Então, né, a idealização desse cenário é do Guilherme, é minha. A curadoria desse ano é da Dani. Moderação do chat tem a Jéssica Bellarmino. A operação de streaming que está sendo feita está escondido aqui, mas está com a gente, é do João Paulo Melo, a direção de arte é do Guilherme Luigi, a música do Érico Teobaldo, a direção do Padu Palmeri. E aí queria também agradecer algumas pessoas da SP que ajudaram a gente no seminário desse ano, o Henrique Mello, da escola, que está aqui com a gente também na produção desse streaming, a Luísa Amaral e toda a equipe da comunicação, na divulgação e no apoio que deu para a gente. E também queria agradecer o Joaquim Gama e toda a equipe pedagógica da escola pelo apoio, pelo suporte para a gente realizar esse evento, que é um evento pedagógico, é um evento para trocar informação, para disseminar informação e que tem todo sentido e surge a partir da nossa atuação e do nosso trabalho na escola, né? Dito isso, vou passar para a Dani, agradecer demais a Dani por ter topado estar aqui com a gente e agradecer todas as pessoas convidadas que toparam estar na mesa e vou passar a bola para a Dani e é isso. Boa mesa para nós. Obrigada, gente. Bom dia, é um prazer estar de volta. Eu acho que esse momento é um passo muito importante para a gente discutir questões estéticas e também sair um pouquinho desse lugar de dentro das discussões, a gente contar sempre apenas com direção, dramaturgia, às vezes atuação, e ouvir também a voz dessas pessoas que constroem essas outras narrativas dentro da cena, né? A gente fala muito de representatividade, mas eu acho que o conceito de presentividade também é muito importante. Então, não é nunca interessante ter apenas um de nós ocupando um espaço sozinho, né? Eu acho que é importante que esses espaços eles sejam cada vez mais plurais e abracem todas as coisas que a gente enxerga, que a gente vê e os discursos que a gente tem para compartilhar. Então, eu queria muito agradecer esse convite, agradecer as pessoas que toparam participar, os artistas que toparam participar dessa mesa. É óbvio que existem muitas outras pessoas que poderiam estar aqui, mas o nosso tempo ainda não é grande o suficiente para isso. Eu acho que haverão outras oportunidades para a gente poder trocar, se encontrar, conversar. Então, vamos começar com esse ponto de partida que já é muito maravilhoso. Hoje, na mesa, a gente tem o Nando Zambi, da Bahia, Clayton Nascimento, de São Paulo, Iva Silva, de Belém do Pará, e Gabriele Souza. São artistas pretos de várias partes do país que estão aqui com a gente para poder compartilhar um pouquinho o que eles pensam, principalmente a respeito da narrativa da iluminação cênica, né? E quais são as questões que a gente encontra no meio desse caminho. Eu ouvi muitas perguntas nos últimos tempos, sobre metodologia, sobre, mas o que é a luz preta? Como é que vocês fazem isso? Como é que vocês fazem aquilo? Como é que vocês fazem blá, blá, blá? Como é que vocês fazem um monte de coisa? E é interessante porque, partindo da perspectiva que a gente começa a estudar em escolas com um padrão totalmente eurocêntrico, a nossa descoberta é muito abrir caminho, né, entre percepções que a gente tem, que a gente vai ganhando com o decorrer do tempo, e encontros que a gente consegue realizar com outras pessoas que também têm questões, têm dúvidas, e a partir daí a gente vai desenvolvendo coisas. Então, queria agradecer vocês por estar aqui com a gente, e eu não sei, eu acho que vocês poderiam se apresentar bem rapidinho para a gente começar um pouquinho a nossa roda de conversa, e daqui a pouco vão ter perguntas pelo chat, e a gente também pode pegar essas perguntas e conversar um pouco mais. Quem quer falar? Posso falar? Claro, Iva. Bom dia a todas, todos e todes. Eu sou Ivanilde Silva, mas como todo mundo esquece o final do meu nome, eu prefiro então chamar Iva, que aí é mais fácil. Eu sou iluminadora, tenho pedido licença a todos os que vieram antes de mim, a todas as mulheres, especialmente as mulheres negras, para utilizar essa denominação, porque eu venho de uma prática em um outro campo, que são as artes, mas não são os teatros convencionais. Tenho uma participação dentro de dois coletivos de mulheres na técnica aqui no Pará e de iluminadoras pretas, Estou aqui muito feliz, muito honrada pelo convite e disponível para a gente fazer essa roda de conversa e bate-papo sobre as nossas experiências. Obrigada, Iva. Então, eu vou lá, vou nessa. Sou Nando Zambi, sou ator, sou iluminador, sou produtor preto, essas coisas de você fazer tudo para ver se você cobrar essa representação e poder ter um olhar sensível. Estou na iluminação tem cerca mais ou menos de, sei lá, um bom tempo aí, não vou fazer contas, porque quando vai dividindo as coisas você vai ficando meio confuso. Mas sou artista baiano, de Alagoinhas, do interior do estado, e, enfim, pedindo licença, assim como o Iva fez, dos ancestrais, nossos ancestrais pretos, que iluminaram as ideias de muitas pessoas e que nunca receberam devido tratamento artístico, né? Sempre como executores, o que já é bom pra caramba. E aí é muito importante saudar esses nossos ancestrais que abriram caminho para que hoje a gente tivesse aqui essas 4 pessoas. E no mais, muito feliz de estar aqui, muito, muito feliz mesmo de já estar conhecendo aqui visualmente pessoas que eu já escutei o nome e tal. É isso, estou aqui para jogo e é tudo nosso. Vou eu, então. Eu sou a Gabriele Souza, eu sou iluminadora aqui de São Paulo, mas, enfim, só chamar que eu posso sair de São Paulo. Estou há um tempo, né, desenhando luz, assim, tem pouco tempo, vai 4, 5 anos, mas tem uma relação longa com os bastidores e com a graxa, por ter um pai que é técnico de teatro, então... Eu cresci vendo as produções serem montadas e não tinha como fugir muito disso, né? De trabalhar com isso, de estar junto nisso. Houve aquela relação de... Eu gosto muito disso, eu gosto muito de estar no teatro, mas eu não sei o que eu gosto de fazer. Então, rolou um momento confuso de sair fazendo umas coisas, fazer produção, fazer bilheteria, cuidar do café. Então, rolou um colapso até eu falar assim, é Luiz mesmo, né, que eu vou fazer. Não dá, eu consigo fazer contra-regragem, mas eu não resisto enrolar um cabo, puxar uma extensão, fazer um negócio. Então, é isso. Foi isso. Muito, muito feliz de estar aqui. Muito, muito mesmo. A Dani é uma pessoa que, enfim... Eu não vou nem falar demais, porque senão é longo tudo que eu tenho para dizer sobre essa mulher que eu respeito muito, sou muito fã. Então, obrigado. Eu que agradeço. Eu sou Clayton Nascimento, sou ator, sou professor, sou diretor, dramaturgo em horas vagas. Estou super feliz de estar aqui, porque nos últimos anos eu tenho uma certa produção sobre teatro preto, né? E as descobertas estão sendo feitas na praxis, né? Como a gente é muito europeizado, e podemos falar um pouco disso mais para frente, tardiamente eu descobri as potencialidades todas do teatro preto, da dramaturgia preta, da iluminação preta. Então, esses anos todos que me trazem até agora, tem sido uma formação muito maravilhosa e de encontros muito potentes, e estou super feliz de estar aqui, inclusive, obrigado pelo convite. Pertinho dos bons que a gente fica melhor. Prazer, bom dia, é isso. Ai, gente, estou muito feliz de ter vocês aqui, vocês não têm noção. Bom, vamos começar então conversando um pouquinho sobre essa questão mesmo de quais são as referências que a gente tem, de onde que a gente bebe para conseguir construir cena, né? Porque o que eu percebo, pelo menos, é que quando me perguntam assim, mas o que é a luz preta? O que é a luz preta? E eu não penso o que é a luz preta, eu penso o que é o meu olhar enquanto mulher negra para as coisas que eu estou vivendo e para essas dramaturgias que eu leio para usar como referência. Porque, no final das contas, a gente, quando vai estudar história da arte, ou cinema, ou qualquer outra referência que a gente tenha, são sempre referências eurocêntricas, pelo menos eram até um tempo atrás, né? Hoje a gente consegue encontrar mais pessoas e compartilhar mais coisas com a gente da internet e tal. E eu queria saber como é que é isso para vocês. Como é que é criar uma coisa com a nossa perspectiva, sendo que as nossas referências de base, pelo menos, são eurocêntricas. Como é que vocês sentem isso? Quem vamos, vamos. Bora que bora. Eu vou abrir aqui o caminho. Filho de Exu que sou, a cabeça aí vai. Bom, olha só, Dani e todos os outros e outras e outros, e quem está assistindo a gente, essa pergunta que você fala já encaminha ali uma possibilidade falando sobre como é que eu posso produzir se as referências são eurocêntricas. E tudo tem a ver com o nosso modo de olhar, a nossa forma de interpretação, de interpretar as coisas. Eu sou ator de formação, fiz a Universidade Federal da Bahia, e aí eu botei doses cavalares de Europa no meu sangue. Já não estava boa a colonização, aí ficou eu fui lá... Pior. Eu quero mais! Vamos lá, para me dar essas doses cavalares. Mas tem uma coisa que quebrou o sistema dentro de mim completamente, é que eu sou uma pessoa que, felizmente, desde criança eu acompanho o candomblé. Eu sou de candomblé, me iniciei tem pouco tempo, mas eu comecei a ver o candomblé muito, muito cedo. Aí, por que essa relação? Talvez eu pudesse trazer aqui algumas referências bibliográficas de pessoas que iluminaram, mas eu vou falar da criança que forma o iluminador. O candomblé, não sei quem já foi ou não foi, independente de religião, pensado aqui como cultura, como parte mantenedora da cultura do Brasil. O candomblé é muito fantástico, o candomblé é muito iluminado, o candomblé é muito colorido, o candomblé é muito potente em trazer os nossos traços. E ali, no candomblé, era o único lugar que eu tinha os meus parecidos comigo como reis, rainhas e divindades. Então, a minha referência visual para tratar do teatro negro, quando eu já faço teatro negro e não percebo que faço teatro negro, é justamente a referência visual, fantástica, mística, que o candomblé traz na sua encenação pública, porque tem o que é privado, e aí só as pessoas autorizadas podem ver, e o que é público, e eu sempre vi isso. Então, quando eu comecei a imaginar a arte, eu já tinha um olhar muito contaminado sobre essa encenação pública do candomblé, seus ritos, seus orins, seus oriquis, essas coisas que a gente vê. Então, quando eu chego na UFBA e eu começo a conflitar se eu sou iluminador, se eu sou ator, essa coisa que a gente vai sempre ficar pensando como se a gente só pudesse ser um. Então, as minhas referências, para além de outros iluminadores, iluminadoras e pessoas que vão iluminando e encenadores, que a gente não consegue separar, né? Na verdade, a gente também vê primeiro o encenador, primeiro o ator, e depois a gente vai vendo, só quando a gente define o caminho, que é o nosso caminho, que a gente começa a ver a técnica como possibilidade artística de construção de pensamento. Mas eu acho que o que é a base, e aí para iniciar a conversa também, a base da minha construção imagética é o candomblé. Então, quando eu vou iluminar o teatro negro, mesmo que esse teatro negro não tenha uma relação direta com o candomblé, que eu acho absurdo se não tiver, mas tem isso, as minhas referências artísticas vão em cima disso, da preponderância de ressaltar a nossa beleza, a nossa divindade, nosso reinado, e as nossas formas plurais, o nosso colorido de pele, de cor, de sorriso e de indumentária. Então, a minha base vai basicamente por aí, e aí depois vem entrando na academia, vem entrando algum tipo de leitura, alguma coisa assim. Mas, para início de conversa, aí é o meu testemunho. Vou pegar o... Você quer falar, Dani? Desculpa. Não, fica à vontade, pode falar. É muito doido ouvir o Nando falando, porque ele traz essa coisa da referência do candomblé que está nele, e eu não frequento e não tive uma educação religiosa de nenhuma forma na minha família, assim, nem não foi conversado isso, assim. Então, eu cresci livre nesse sentido da escolha religiosa, mas também, como não era discutido, eu segui em frente. E aí a coisa da religião, do candomblé e das referências pretas chegaram para mim há pouco tempo, assim, é uma coisa muito recente, porque as relações com as pessoas do teatro trouxeram as referências e as discussões, porque na escola as pessoas não falavam sobre essas referências e não conversavam sobre essas referências. E na periferia as pessoas, pelo menos aonde eu cresci, o racismo não era discutido como uma questão ali, porque a gente estava tudo ali e a gente não falava sobre isso. Então eu fui crescendo e as coisas só bateram de frente comigo quando eu fui para o centro da cidade, assim, quando eu fui para a Zona Oeste, sei lá, quando eu fui encontrando pessoas que me tratavam diferente e eu não entendi o porquê, assim. E aí quando eu comecei a frequentar coletivos de teatro majoritariamente brancos, e as coisas eram diferentes, assim, quando chegavam a mim. E acho que a minha questão estética em cima disso é muito construída em cima dessas relações e das minhas inquietações, tipo, também porque, tipo, eu estou correndo atrás disso agora porque essas questões estão me atravessando agora, sabe? Mas pelos caminhos que eu vou passando e etc e tal. Então, é muito legal ouvir o Nando falando, porque é isso. Às vezes parece que é uma coisa que está na gente, a gente não consegue justificar muito. Né? Eu não consigo justificar muito, talvez no final dessa conversa eu consiga justificar alguma coisa, mas até então eu fico num lugar muito abstrato, assim, da justificativa, porque eu não sei muito dizer, assim, é uma coisa que eu só vou fazendo, eu vou indo e eu vou tentando entender e fazendo, assim, é muito doido. Então, eu acho que a gente contar um pouco dessa nossa relação tem a ver também um pouco da trajetória que a gente vivenciou no nosso caminhar, né? Eu tive a possibilidade de vivenciar a minha formação partindo da educação não formal. Então, eu iniciei desde o começo da minha profissionalização, eu vim desse universo, então, trabalhando nas organizações não governamentais, ligada aos movimentos do terceiro setor, e dentro desses universos eu sempre tive a oportunidade de partir de uma educação que era voltada para a educação libertadora, baseada nos preceitos de Paulo Freire. Então a gente acaba tendo outras discussões diferentes do que normalmente é o que vem sendo implantado, né? E na minha formação, já dentro da graduação, mesmo dentro da universidade, que eu sou formada pela Federal do Pará, mesmo dentro da universidade, a gente já tinha movimentos de resistência, movimentos de enfrentamento mesmo dessa realidade. Muitos professores que fizeram parte da nossa formação também trouxeram esses referenciais, não só dessa cultura legitimada, mas também de referências da nossa cultura popular, dos movimentos do coletivo relacionado aos orixás. Eu venho de uma construção familiar, que sou de filha de pessoas que vieram do interior do estado, que migraram para a cidade, e que nesse êxodo trouxeram junto consigo uma carga cultural e histórica relacionada a esses movimentos, do movimento negro, do movimento indígena. Então, eu, durante toda a minha construção pessoal, eu tive essas relações que também foram me retroalimentando. Então, acaba que a gente, eu, Ivanilde, mulher negra, eu também venho nessa caminhada como resistência e lutando para também implementar nos espaços onde eu estou essa conversa, que a gente sabe que a gente acaba sendo quase que um pingo d'água no oceano, né? Mas se a gente for estimulando nos espaços que a gente está esse tipo de relação, a gente vai construindo novos caminhos. Eu tenho vivido isso muito presente nessa vivência da pandemia, né? Apesar de tudo, de todo o isolamento que a gente viveu, foi possível construir muitos trabalhos pensando nesse olhar para a nossa história, olhar para a nossa vivência e fazer uma reflexão do que a gente pode fazer para mudar, porque o sistema ele nos impõe muitas coisas, mas também se a gente ficar parado, não ter um movimento de reatividade, não se propor a construir novas histórias, novas poéticas, também a gente fica muito isolado. Eu penso muito nesse sentido. Então, todo o trabalho que eu faço voltado para as organizações, com as crianças, adolescentes, desde dos 6 anos de idade até os 100, eu sempre vou tentando trabalhar essas questões. Eu caminho de um lugar muito parecido com a fala da Iva, né? Que o nosso caminhar ele vai contar bastante sobre o nosso jeito de olhar o mundo, né? Eu nasço em São Paulo por um mero acaso, trazido do Piauí nas últimas semanas de gravidez da minha mãe. Então é um lugar de uma terra natal que eu cobro muito na minha atual existência, né? Me chamando de piauilistano, né? São Paulo paulistano, Piauí São paulistano. E aqui em São Paulo eu cresço totalmente nas periferias da Zona Sul. Mas na hora de ir para as instituições de ensino, sou filho de bolsas. Eu estudo no Célia Helena, na Escola de Arte Dramática, na formação da USP, na SP Escola de Teatro. E que até alguns bons anos atrás da minha formação eram instituições bastante brancas, né? Então, quando eu estava nas salas de aula, absolutamente de todas as instituições, quando a gente ia começar a estudar a história do teatro, sempre tinha um aluno que perguntava: algum momento a gente vai falar sobre a história do teatro africano? Sempre, africana, sempre perguntavam. E a resposta em todas as instituições eram: não tá na grade, não tá na grade, não, a gente não passa por lá. E tendo crescido nas periferias, filhos de pais piauienses, eu tenho uma natureza dentro de mim bastante popular, das gírias populares, dos jeitos de serem, dos costumes sociais. Eu sou o cara que acredita que comer e oferecer comida é receber alguém bem em casa, é a minha formação no mundo. Eu acredito que é aí que eu mostro o meu teatro preto. É a partir do cotidiano popular das pessoas que são a minha gente que eu começo a levar para o teatro, fazendo peças como Macacos, interpretando mães brasileiras, fazendo peças como Buraquinhos, que acontecem nas próprias periferias brasileiras, é que eu reforço a presença e a vida desse teatro preto, né? E até porque também, pensando na história brasileira, quando os escravizados se reuniam no Rio de Janeiro, especialmente, para fazer suas manifestações religiosas, culinárias, artísticas, culturais, a corte, quando descobriu esses lugares onde os pretos se reuniam, foi lá e queimou esses pontos de encontro. Então, atualmente, eu também acredito que só a nossa presença preta, a nossa voz, o nosso cabelo, o nosso olho, a nossa boca, o nosso nariz, a nossa estampa, só dessa presença se fazer no espaço cênico, já está acontecendo o teatro preto, porque há 400, 500 anos, as nossas manifestações artísticas eram queimadas. Então, agora o nosso lugar de presença legitima um corpo preto vivo em estado criativo e de pensamento. Então, acho que vem daí a minha criação preta, né? Do cotidiano, de onde eu venho, das minhas raízes, dos meus costumes e da minha presença num lugar que historicamente não me legitimou. Isso aí. É muito interessante isso, porque tem duas questões aí, né? Da nossa simplesmente existir nesses espaços e construir narrativas dentro desses espaços, mas pensando um pouco no encaminhar para a luz, também como é que a nossa perspectiva ajuda a gente a enxergar isso de uma maneira completamente diferente com uma pessoa que não vive não veio da mesma cultura que a gente, não veio dos mesmos lugares que a gente, enxerga alguma coisa, ou alguma cena, ou algum lugar. Se eu for fazer uma luz de uma periferia, por exemplo, de São Paulo, eu vou pegar as minhas memórias da década de 90 aqui e vou criar as minhas relações para criar aquela periferia que outros como eu da década de 90 que muito provavelmente vão reconhecer. É diferente de uma relação mais antropológica que vem uma pessoa que nunca pisou aqui e vem tentar mostrar para a gente o que ela enxerga. Não é a questão do é bom ou é ruim, pode ou não pode, mas é que são olhares absolutamente diferentes sobre a mesma coisa, porque um é o olhar de quem vive e o outro é o olhar de quem contempla, se é que pode chamar de contemplar, né? Eu acho que tem uma perguntinha do chat aqui. Jess? Oi. Pessoal, peço licença, sou a Jess. Eu vou trazer aqui as perguntas que vocês foram colocando no chat. E eu tenho uma pergunta aqui do Chico Turbiani. Ele comenta, alguns anos atrás, a Royal Shakespeare, Companhia de Londres, começou uma produção de diversas montagens com corpos não brancos. Só que isso gerou uma série de atritos na produção, por exemplo. As tragédias normalmente têm figurinos e cenários em tons escuros e os corpos se camuflavam nesses cenários. Eles precisam fazer uma série de seminários para repensar a produção de cenário, etc. Desculpa, gente, a gente pode rir? Vamos rir? Então, difícil. A pergunta do Chico é, vocês já vivenciaram ou viram situações parecidas? Alguém pega, pelo amor de Deus. Olha, revelações. Eu fui ator da Royal Shakespeare aqui no Brasil. Eu fui. E foi tudo... Eu tô elaborando enquanto eu tô trazendo, né? Foi tudo realmente pra gente... Foi um encontro pra gente pensar, porque não consigo só dizer erraram, colonizaram, eu não consigo só dizer isso, porque foi, por exemplo, a primeira vez que num Shakespeare eu interpretei um príncipe. Personagens esses que em nenhuma produção brasileira de nenhum Shakespeare que fiz, já fiz algumas histórias shakespearianas, eu jamais cheguei num personagem que fosse dentro do castelo. Então, de repente, você é o príncipe de um Macbeth, você fala, uau, nossa, que legal também, que outro texto também, que outra vestimenta também. Mas fato foi que muitas coisas não foram pensadas, que há uma, 2 semanas da estreia, a gente não tinha figurino, não tinha sido pensado isso. Diz, Dan. Eu vou pegar um gancho, desculpa, Clayton, mas é muito interessante, porque tem uma dicotomia muito grande, né? Porque é importante ter esse primeiro príncipe shakespeariano que você fez, mas, por outro lado, como é que a gente trata, enquanto imagem, esses corpos? Como é que a gente trata, enquanto imagem, com figurino, com luz desses corpos? Como é que eu faço esse príncipe realmente ser visto como um príncipe? Como é que a gente constrói essa narrativa? Então, tem duas coisas super importantes. Isso desse momento assim, é importantíssimo, é maravilhoso. Mas, por outro lado... eu acho que o Nando quer falar, né? Vou deixar o Clayton terminar de falar, que eu interrompi ele, a gente já vem. Mas, por outro lado, tem essa questão, que é uma questão também que eu já queria levantar, que é como é que a gente pensa para cuidar desses corpos em cena, para ajudar a contar a história desses corpos dentro de cena e valorizar essas histórias. Mas continua, Clayton, desculpa. Não, imagina, Dani, que foi isso, né? Em algum lugar, uma superpotência acontecendo, que é ser escalado num lugar desse, mas em outro... não se pensaram em figurinos, e se pensaram, eram figurinos que falavam sobre a realeza inglesa, qual é a realeza africana, como seria um reino africano apenas contando as histórias, as palavras shakespearianas. Aí muitos pensamentos e anos e pesquisas e tudo mais. Mas, respondendo a pergunta mais objetivamente, você já passou por isso? Já, numa montagem exatamente da mesma produção que você traz o comentário. Mas também eu vou soar com muito mais idade do que talvez eu tenha, mas eu também venho de uma época criativa teatral, e audiovisual, que era muito comum eu chegar no estúdio ou no camarim e eu vi que não tinha maquiagem pro meu tom de pele, num país que a maioria é preta. Como é que não tem maquiagem pro ator num país que a maioria é preta? Então, respondendo a pergunta, sim no figurino numa, sim na maquiagem no outro. Isso aos poucos vem mudado, aos poucos, mas vem mudado. Vou eu? Eu acho que essa pergunta, ótima pergunta, e Clayton introduz uma questão para além da superficialidade, né? Porque a primeira relação é o ataque. Então, quando ele fala, ó, passou pelo meu corpo, aí a gente fala, irmão, vou segurar toda a minha ira contra a Royal. Mas, seguinte, eu acho que toda vez que a gente vai falar de teatro preto, tal qual é uma arte LGBT, um teatro LGBTQIA+, tal qual, cada narrativa que foi silenciada e minorizada ao longo da história, a gente não pode simplesmente despejar essas pessoas sem contexto. Porque se você está pegando, se você está escolhendo o elenco majoritariamente negro ou totalmente negro para inserir essas pessoas enquanto fenômeno e plasmar na história, você pega outras referências. Então, como tratar atores e atrizes negros ainda tendo um pensamento maniqueísta de preto e branco, bom e ruim, realeza, bom e mal, sabe? Realeza, povo. Então, assim, como é que uma questão tão de quinta série não passa pela cabeça de pessoas que têm um mundo de referência. Cleito perguntou, estão ali representando o reino inglês. Olha, bastava eles voltarem alguns séculos atrás e representar os reis que eles usurparam. Não está distante, não está longe. Certo? Então, assim, aquelas vestimentas são muito parecidas com as vestimentas que nós tínhamos. O problema é que o silenciamento foi tão grande e a exclusão da história que colocaram nos nossos corpos um tipo de vestimenta que tivesse que, só pelo ver, identificar quem era. Então, do tipo, não está longe da realeza inglesa, a realeza africana. Muito menos a realeza africana folclorizada, onde todo mundo tem um monte de cor, e isso só basta. Não estamos falando de cores, estamos falando de um contexto. Uma vestimenta, ela tem uma significância. Essa significância está ligada à sua divindade, à sua relação de culto, à sua relação de existência. Quando você para observar que a única pergunta é como os corpos somem atrás de um figurino de tons escuros, é só você pensar que nem todo mundo que veste preto é ruim e nem todo mundo que é preto é ruim. Então, a gente precisa tirar esse pensamento também do figurino. Por isso que é muito perigoso quando é uma via de mão dupla. A gente está dentro do fenômeno discutindo o fenômeno. Quando o artista negro está em cena, ele está representando, ele está enegrecendo, denegrindo, para vocês que usam aí, ou denegrir sua imagem, denigra-me, porque é uma delícia. Mas a gente precisa entender que quando um corpo preto em cena, ele não está sozinho. Ele traz em cada poro a sua história. E a sua história muda completamente. E Shakespeare, com certeza, mudaria sob outro reinado, outro pensamento, outra filosofia. É bom, enquanto fenômeno, a relação do corpo preto em cena? Yes. Por um momento. Depois, a gente quer mais. A gente não quer só representação, a gente quer ocupação, equidade, e isso vai junto à nossa história. Não tem como. E aí, puxando o caderninho da luz... senão a gente vai embarcar aqui, também... Eu nunca passei por isso tão visível assim, porque eu tive felicidade de trabalhar sempre com encenadores e encenadoras, muito mais encenadoras, felizmente, que sempre já estavam nesse caminho, nessa discussão, né? Pensando o que é esse corpo afrodiaspórico e o que é essa história contaminada com várias outras civilizações. Nunca passei, mas aí eu te digo, a gente também, como iluminador, a gente modifica a cor daquele figurino, e o que era só escuro, a gente também mexe, porque a gente quer outras camadas da nossa realidade e da nossa representação. Somos muito mais do que corpos pretos a serviço de uma bondade branca. É isso. Eu fico pensando, eu posso estar vacilando, mas os artistas criadores assim de figurino, de luz, de cenário, eram artistas pretos também? Eram artistas não brancos também? Ou é só uma coisa os que estão no palco são não brancos? E aí todos os criadores são brancos, né? Porque não é só para manter uma aparência ali. E aí você coloca pessoas não brancas em cena e pessoas brancas pensando na cena e que não entendem aqueles corpos, as necessidades do figurino, do cenário, da luz. As pessoas não estão pensando nisso, né? Não vou nem dizer essas pessoas não estão preparadas para pensar nisso. Elas não olham para isso dessa maneira, eu acho. Mas, enfim, eu não sei se eram pessoas não brancas também. mas duvido muito, que iluminadores e cenógrafos e figurinistas fossem pretos nessa situação, porque é uma coisa que a gente pensa o tempo inteiro, eu penso o tempo inteiro nisso, né? Eu sempre tô, meu, como que vai ser o figurino? Eu vou lá, fico pegando tecido, fico vendo material de cenário, vendo essas coisas, mesmo que sejam pessoas brancas em cena. Já existe essa preocupação. E sei lá, talvez tudo tivesse sido diferente se alguém tivesse escutado, sei lá, uma pessoa da técnica, que provavelmente era uma pessoa preta, porque estamos na técnica, né? Tipo, nas pessoas não ouvidas, que estão ali para executar, segundo uma perspectiva da galera aí, né? Mas tudo teria sido diferente, cara, se você tivesse ouvido a pessoa que estava afinando a sua luz falando que ia dar merda, sei lá. Se tivesse respeitado a opinião dela, sabe? Não sei. Fica aí o toque. Eu fico pensando assim, pegando o gancho das falas da Dani e da Gabriele, da Dani logo no começo, da Gabriele agora, né? A gente precisa mostrar nossa presença, estar presente, e de uns anos para cá isso tem sido muito mais recorrente na minha construção enquanto artista, porque acho que já falar da dor de não estar já não é mais suficiente. A gente precisa agora ir ocupando esses espaços mesmo. E, principalmente, o exemplo da cena teatral de Belém, a gente não tem a referência dos atores não brancos em cena. E quando a gente começa a ter essa percepção e tentando também estimular nas pessoas que a gente está no nosso círculo, nessa nova juventude que está se formando, e estimular ocupar esses espaços, a gente também vai gerar essas questões de se pensar no figurino para a pessoa negra, de se pensar na iluminação, de que maneira vai se trabalhar essa luz, e também trazer para nós essa responsabilidade, né? de ir até quebrando essas barreiras e fazendo com que a gente também assuma outras pesquisas. A gente vem conversando muito lá no Iluminadoras Pretas sobre essas questões, né? A gente passou por nós somos um país onde a maioria da população é preta e os espaços não estão sendo ocupados por essas pessoas. A gente acaba sempre ficando nesses lugares que não são os visíveis, né? A gente acaba sendo invisibilizado. E eu acho que já até passou da hora de a gente estar nesse processo de ocupação, de mostrar nossa cara, de assumir os espaços e de também levantar essas questões que são da nossa vivência diária. Eu sou uma mulher preta, eu sou uma artista, eu estou em cena, eu estou nos espaços da escola, então, para mim, isso também é uma responsabilidade nossa, né? A educação, fazer com que esses temas eles sejam recorrentes dentro da educação dessa nova juventude, também é nossa responsabilidade combater, enfrentar, mas também apontar possibilidades de solução, né? Porque, vamos pensar nesse sentido, quem nunca viveu, né? Quem de nós nunca passou por uma situação como essa, de sofrer as consequências do racismo? Eu acho que é quase dizer que não existe alguém que nunca tenha passado por isso. E a gente também pensar e agir de forma diferente, né? Sempre que viver uma situação de racismo, ou dentro ou fora do teatro, a gente também tem um posicionamento mais firme, porque muitas vezes a gente sofre. Eu já vivi muito isso, eu já vivi situações de racismo, eu me calei, virei a costa e fui embora. E hoje em dia eu não falo. Eu me nego a fazer isso. Se eu passar por alguma situação, na mesma hora eu vou intervir. Então, eu acho que passa um pouco por isso também, né? As produções teatrais, estando com pessoas que também reflitam, façam esse olhar também mais atento, e que a gente também procure também se especializar mais, estudar mais, para também estar dando resposta para essas situações. Só pegando um gancho aqui, perdão, Dani, toda Imagina, vez isso. Fica à vontade. Pegando um gancho muito rápido disso que a Iva fala, é muito doido, porque eu sinto que eu tô reagindo a umas situações que aconteceram um tempo atrás, só agora, assim, que eu fico falando, putz, isso aconteceu por pro racismo, né? Aqui, assim, pensando agora, mas aconteceu há anos, assim. E eu não soube reagir no momento, eu não soube como responder. E passou, assim. Passou e ficou, né? Não passou, né? Me atravessou. E aí, depois de um tempo, em discussões como essa, como hoje, eu fico pensando, putz, teve aquele dia e foi zoado, e eu não soube responder. E se acontecesse hoje, eu saberia responder? O que eu falaria? E aí fica sempre uma coisa, tipo assim, eu falaria isso, mas já passou. Só que a gente sabe que vai acabar acontecendo, e aí a gente vai reagir de uma outra maneira agora. E é sempre uma coisa assim, é um processo muito dolorido, né? Essa coisa de você ficar remoendo essas coisas e saber que elas podem acontecer de novo e já entrar nos lugares preparada para lidar com essas situações, assim. Enfim, foi só pegando esse gancho da Iva, que não tem nada a ver com a pergunta, mas foi porque ela me falou isso e me trouxe esse pensamento. Tá certíssimo de compartilhar. Eu quero pegar um ganchinho também. Bora no gancho. Iva, tipo, a questão que se coloca aqui nessa pergunta, que ela parece simples, mas é complexa pra caramba, já não é mais... Porque, assim, se as pessoas ainda... querem entender o que é uma iluminação negra, uma iluminação preta, como se existisse uma iluminação que se define por, e não fosse a sensibilidade que definisse isso. A nossa questão aqui a levantar a bola para essas produções não é se existe um Shakespeare preto ou um Shakespeare branco, o figurino muda por conta da cor da pele. Já não dá mais para você representar os personagens desse momento com figurinos que só esteja numa relação de cor escura ou com isso ou com aquilo, porque esse código ele é uma convenção. Assim como lá atrás a gente tinha acender uma tocha para dizer que é noite e apagar a tocha para dizer que é dia, lá nos idos da nossa querida usurpadora Grécia, uhum. A gente, toda a convenção, ela pode ser desfeita. E esse é o nosso momento. Nós estamos no século XXI, de uma era que começou há só 2000 e poucos anos atrás, mas a gente está há milhares de milhões de anos fazendo teatro, e nosso povo africano está aí representando desde sempre. Então, a relação aqui não é só se existe um figurino shakespeariano para a pessoa preta ou para a pessoa branca. É, qual é a convenção que eu vou fazer uso e que eu vou desmistificar e que eu vou tirar do lugar de protagonismo para parar de usar, por exemplo, os figurinos de cor escura para representar certos tipos de estados de espírito. Então, o teatro ocidental europeizado, ele precisa se rever de cabo a rabo. E eu não estou nem aí, que eles que dão o pulo deles. Mas... já que nos cabe aqui a conversa, tem uma coisa que precede. Antes da gente vestir aquele figurino já deve ser repensado. E aí, dou um exemplo prático, que Medéia Negra, lá de Eurípides, milhares de anos depois, Márcia Lima... Porque, assim, eu nunca... Depois que Márcia fez Medéia Negra, eu não consigo ver por que Medéia... Qual é a Medéia branca que pode existir, gente? Quais são os conflitos ali postos que não é de uma mulher negra? E Márcia, ela consegue encharcar Medéia com a sua pretitude e encharcar a sua pretitude de Medéia, e o figurino dela é escuro. E aí há uma relação entre eu e o iluminador também, sabendo que eu tenho que usar ou filtros ou equipamentos, e aí eu queria botar o foco aqui, equipamentos que possam reverberar aquela pele de outra forma. O iluminador, que tenho quase certeza que talvez não seja não branco, será que ele pensou em que lâmpada ele vai usar? Qual é o equipamento? O que reverbera mais? O que expõe mais? Será que o mesmo equipamento que o equipamento lente, lâmpada e potência que eu uso para uma pessoa branca, eu vou usar para a pessoa negra? Aí são perguntas que você começa do figurino, do ator, da atriz, do bailarino, e você vai chegando em vários lugares dessa engrenagem enorme que é o teatro e que não pode se submeter simplesmente ao olhar maniqueísta que para na primeira camada. Começando com essa pergunta, a gente vai chegar lá na lâmpada e no equipamento, e isso tem muito pano para manga. É isso, meu gancho está aí. É legal ouvir isso, porque é uma coisa, é uma pergunta que surgiu também. Se é que existem, se existem elementos específicos que a gente utilize para realizar um desenho de luz, né? Essa questão da lâmpada, do equipamento, do filtro. Eu tenho algumas questões sobre essa pergunta, mas eu gostaria de ouvir de vocês, o que que vocês pensam. Vou eu, né, que puxei esse assunto. Então. Ficou tão... Oh, eu acho não, né? Eu tenho certeza que... Eu estou falando também... o meu âmbito de atuação é um teatro que surge da periferia, de dentro do terreiro, e eu vou cada vez mais ampliando isso, fazendo com que eu chegue na universidade, eu, de fato, entro na relação da luz... Depois, no intercâmbio, faça isso e volte e comece a fazer várias coisas dentro desse âmbito. Então, vou falar da minha realidade. É completamente diferente de você usar uma lâmpada par, por exemplo, para uma pele negra, e você usar um PC. Você tem uma lâmpada, você entre um PC e um Fresnel, você usar essas lâmpadas, essas lentes, o que que faz reverberar mais? O que que pode potencializar mais? Qual é a proximidade que você vai colocar se você tem pessoas negras em cena? E a relação muito difícil que é quando você tem pessoas negras e não negras em cena. Como é que você equilibra isso? Então, às vezes, você vai, de fato, desequilibrar um pouco mais o palco, e aí uma relação direta com o encenador, de você fazer essa cartografia desse personagem negro, e é um trabalho para nós, de saber por onde essa pessoa anda e como é que eu posso, aos poucos, ir revelando ela, não para sobrepor a imagem dela, mas como uma... Gente, é luz, é superfície. Uma vai absorver, outra vai refletir. Então, como é que eu posso, por exemplo, entender que, no seu momento de fala, como é que eu cresço a luz desse lado, como é... tudo isso é uma cartografia desse palco, dessa montagem, dessa encenação. É um trabalho a mais, é delicioso, porque você, inclusive, aprende mais sobre a montagem. Mas eu acho que o equipamento ele precisa ser observado. Nós, homens e mulheres, iluminadores e iluminadoras, iluminadores negros, colocar assim, né? A gente precisa entender também qual é a sensibilidade do discurso. Porque se a gente tem pessoas não brancas em cena, a gente também tem que tomar um partido. Tomaram partido das pessoas não negras durante muito tempo. Por que que a gente, por exemplo, não pode privilegiar a pele preta, sabe? E entender que a gente vai fazer toda a nossa construção em cima daqueles personagens e, a partir daí, reverberar também no outro, porque a gente está construindo uma outra narrativa. Então, a nossa ética, ao longo do tempo, ela nos limita, quase que dizendo assim, para você ser justo, você tem que pensar por dois. Não, meu irmão, eu vou pensar pelo meu povo, minha galera, e você já pensou pelo seu. Quando a gente se encontrar, a gente vai equilibrar, porque isso é dialético, isso não pode ser unilateral, mas a gente precisa ter narrativas surgindo a todo momento. E eu, como iluminador, vou privilegiar um pensamento direcionado para a pele preta, porque para a pele branca está posta. São mais de 20 mil anos. Parabéns para vocês, que o pessoal do marketing de vocês foi massa, mas agora eu estou montando a minha equipe, então a gente está vindo grandão. Tem umas perguntas que às vezes as pessoas me fazem, mas qual que é o filtro para pele preta? Qual que é o filtro? Qual que é a filtragem? Qual que é a filtragem? E uma coisa tem a ver exatamente isso que você falou, Nando. A gente não tem, pelo menos eu desconheço, tá, gente? Se vocês conhecerem, eu posso estar errado, mas eu, pelo menos, desconheço algum método acadêmico que pegue desde o começo da história do teatro, sei lá, africano, ou específico em pele preta, mas vamos fazer, não quer dizer que isso não será feito, mas ainda não existe, porque a gente foi encontrando caminhos para tratar essa pele. Sem falar que a gente tem diversas tonalidades de pele preta. Então, assim, é muito no lugar da descoberta também. Não existe um ponto certo, vou falar, use este filtro, porque este filtro é maravilhoso, a sua pele irá brilhar. Não, eu vou ter que temperar aquilo e olhar para ver como é que eu posso favorecer a imagem das pessoas dentro da cena, né? Então, acho que vai muito de encontro com isso. Fala, Nando. Só para completar e pegar o seu gancho, não existe isso porque todo filtro, toda história, toda a tonalidade que você coloca, ela quer dizer alguma coisa. Exatamente. Isso é a construção. Mas talvez seja sobre o universo imagético que habitamos. Será que o universo imagético que nós... por exemplo, às vezes eu pego uma obra de arte, um quadro, e falo, cara, a iluminação desse quadro aqui me instigou alguma coisa. E aí, onde é que eu encaixo essa pessoa negra? Então, tipo, eu penso a iluminação sempre para vestir esse quadro de possibilidades e referências negras. É lógico, gente, que ninguém vai perceber. A nossa função é mostrar aquilo que vejam e o que não vê, que as pessoas não veem também, mas é do tipo, como eu, como iluminador, trago referências do candomblé, da música black, da soul music, de todo esse universo negro, que quando uma pessoa vai olhar, em vez de ter uma luz assim, eu posso colocar uma luz de uma festa black. Quem foi para a festa black sabe do que eu estou falando. Então, ela se sente num universo onde ela fala, pô, o público vai ver, é uma iluminação, olha, ele fez um efeito, que efeito bonitinho. Mas quem foi para o candomblé, quem foi para a festa black, quem foi para o show de pagode, quem foi para a festa de largo, sabe o que são gambiarras penduradas, sabe o que são... Assim, então, assim, a iluminação também é parte de uma cenografia imagética que fala do universo que a gente habita. Então, para além dessa pesquisa primeira do filtro, tem um universo que a gente localiza essas pessoas através da luz. Com certeza. E eu acho que essas perguntas são sobre estética, mas a gente não tem como separar uma questão estética do aspecto cultural na hora de criar as coisas. Não tem como a gente separar a maneira como a gente enxerga esse baile black, como é que a gente enxerga o terreiro, como é que a gente enxerga a periferia na Zona Sul, como é que a gente enxerga a periferia que a Gabi cresceu, como é que a gente enxerga Belém do Pará, da Iva, como é que a gente enxerga Osasco na década de 90. Essas coisas, elas estão estritamente linkadas, né? As pessoas gostam muito de perguntar assim, como é a estética? A estética é de todos esses Brasis, o olhar que a gente construiu, de todos esses Brasis que estão aqui, pelo menos hoje, para falar da nossa perspectiva, né? A gente criou a partir dali, a gente criou frequentando esses espaços, a gente sabe como é que é. E é diferente quando a gente faz, justamente por conta disso. A gente sabe o espírito que tem, a massa que tem, as cores que são, a tonalidade da pele das pessoas, como é que a luz bate dentro dessas casas, que tem uma arquitetura completamente diferente das casas que são do centro, e coisas desse tipo, né? E vou aqui aproveitar... Fala, Clayton. Eu queria falar com o Guilherme. Pegou a respiração, né? Peguei. Oh, desculpa, Iva. Vamos na sequência. Cleiton, fala, a gente vem na sequência. Pode falar. Essa pergunta, né, Dani? Qual é o método? Qual que é o padrão que vocês seguem? Ela é uma pergunta branca acadêmica, né? E a academia, ela é construída, especialmente no Brasil, pelos brancos para os brancos. Não à toa que os nossos livros didáticos, essa é uma conversa que a gente tem bastante, Dani, não conta a história do povo preto, tal qual ela foi, não conta as evoluções do povo preto aqui, a história que o povo branco, quem criou as leis de educação, quis contar. Então, o nosso conhecimento, o conhecimento que chega na sala de aula é pautado pela branquitude. Eu digo isso porque, então, historicamente, cabe a nós agora, mas não exatamente agora, porque tem gente abrindo caminho, fazer as pesquisas, ir lá para colocar nos livros, ir lá para dizer o que descobriu. Então, não dá para essa pergunta, qual é o método? O método, primeiro que você vai encontrar essa palavra num livro acadêmico que não foi escrito por gente como a gente, então não consigo te responder assim, né? Mas estou trazendo tudo isso também porque... vários cachorros aqui na rua, porque uma vez montando a peça Buraquinhos, foi quando eu conheço Danielle Meireles, está aqui mediando a nossa conversa, de algumas peças que eu já tinha vivido, foi a primeira vez que eu vi um iluminador, uma iluminadora, no caso a iluminadora Danielle, olhando a gente ensaiar com pequenos filtros. E conforme a cena ia sendo feita, ela trocava o filtro e olhava de novo. Porque ali, aí depois eu fui perguntar, né, Dani, que legal, o que você estava vendo? Que é isso, eu quero ver a temperatura da sua cena, eu quero ver a cor da tua pele quando se encontrar com esse filtro, eu quero ver o seu cabelo. Clayton, sabia que seu cabelo já é um pouquinho mais claro do que o cabelo do outro ator que está aqui jogando com a gente? São as pretitudes muitas. Quem está pensando nos filtros para os diferentes tipos de pretitudes e tipos de cabelos dos atores que estão em cena? Que são todos vistos como pretos, mas não são as mesmas pretitudes. Aliás, quando a gente falar de raça preta, são raças pretas. Viemos de muitos lugares, temos pretitudes que têm expressividades muito diferentes. Foi a primeira vez que isso me aconteceu. E é maluco, porque aquilo ali me dá uma segurança. Uma segurança de ser e estar em cena e de saber que há um olhar profundamente poético e técnico sobre a minha pretitude naquele lugar. Não vão meter a luzona amarela que eu vou ficar chapadão ali, ó, sem subjetividade. Isso é uma coisa que eu queria... Eu pensei, nossa, eu vou falar isso amanhã, que é... Às vezes o trabalho do ator é um pouco solitário, né? Então, a segurança do ator de saber que está sendo visto por uma iluminação que considera a temperatura da sua cena, a cor do seu cabelo, a pretitude da sua pele e por aí vai. Eu queria falar que eu acho que também parte de uma provocação. Primeiro, dentro da universidade, porque, querendo ou não, a gente nunca vai escapar disso, apesar de que a gente desenvolva os nossos trabalhos aqui no nosso universo popular, nas periferias, nas ONGs, mas acaba que o que referenda é a pesquisa, é a academia. Um exemplo muito crucial disso é, bem pouco tempo foi que foi construída, produzida uma sapatilha para as mulheres que fazem balé, que tem pele preta. Então, por toda uma história, as mulheres vinham para a cena bailarinas negras com sapatilhas que não tinham nada a ver com a cor da sua pele. Então, eu acho que também tem um pouco disso, né? Essa cobrança, porque, querendo ou não, gera um impacto também na questão da indústria, que é um universo muito maior, acho que até do que a gente possa imaginar, mas que também parte dessa questão da necessidade, né? Se eu não tenho necessidade, se eu não tenho a procura, nunca vai se gerar esse produto. E se a gente começar também a instigar esses espaços, vai chegar um momento que a indústria vai perceber que é necessário e as pesquisas vão surgir para referendar isso. Eu acho que também, quando a gente tem esses espaços, eu fico pensando muito nesses laboratórios, né? Os laboratórios que a gente... acaba se inserindo dentro dos nossos coletivos também, né? De estar estimulando isso e seguindo nessa procura, porque se não há necessidade para o mercado, nunca vai ser produzido. Sim. E falando nessa questão da academia, Iva, eu acho importante, tem uma coisa que a gente discute muito no grupo de iluminadoras pretas, né? Que finalmente a gente se encontrou, eu fico muito feliz, porque... é muito difícil se sentir... Eu acho que ninguém quer se sentir sozinho ou único. A ideia de ser único é péssima, principalmente nesse contexto da gente, assim. É horrível, na verdade, não tem nada de bom nisso. E nem a gente quer ser totem de nada, nem de ninguém, né? Eu acho que a gente precisa ter nossos lugares de compartilhamento. E essa questão da academia ela é importante, porque... voltamos a dizer, né? A gente não tem muita coisa falando sobre os nossos... como a gente cria, o que a gente descobriu, o que a gente pensa, como é que a gente... Então, é importante também a gente acessar esses espaços e colocar lá, porque as próximas gerações já estão chegando, né? Já tem a gente chegando. Então, que seja menos difícil do que foi para a gente e para os de antes da gente, para eles, para que eles também possam fazer esse trajeto para os próximos. E a gente conseguir fomentar uma discussão cada vez mais rica sobre o que a gente faz. Eu acho que é isso, né? E... você quer falar, Gabi? Ou eu estava tocando a tela, né? Eu quero falar. Ah, então fala, desculpa. Não, só para falar dessa pergunta com relação a equipamentos e métodos, eu também... não, é difícil, né? Porque a gente não tem uma pesquisa continuada sobre isso, assim. a gente não tem aonde ir para beber de uma fonte que fala sobre esses corpos, sobre essas referências. É sempre uma coisa que a gente começa a fazer, sempre com pouco tempo, sempre, às vezes, com uma questão de comunicação falha entre as pessoas, porque, assim, esses dias me surgiram com uma coisa assim, ó, a peça tem 4 brancos e 4 pretos, tá? Aí eu falei assim... Tá bom, muito obrigado por me comunicar, mas você está pensando sobre isso também na sua direção? Você está pensando sobre isso no cenário? Todo mundo está pensando sobre isso? Ou você quer que eu resolva isso? Porque não vai ser possível, assim, sem tempo, sem... Não consigo pensar sobre isso e resolver o problema, entre muitas aspas, porque não é um... É um pensamento de todos, todos estão pensando sobre isso? Ou é uma coisa que a luz... que eu tenho que pensar porque eu sou preta, e vocês não precisam pensar nisso. Então, não me venha com essa, assim. Então, vamos todos pensar sobre isso, vamos debruçar sobre essa questão, vamos testar. A gente tem o tempo para isso, ou você está jogando uma bucha em cima de mim, que eu não vou conseguir resolver porque eu não tenho aonde ir, um livro para ler. A gente não tem isso, né? É sobre isso que vocês estão... levantando sobre essa falta de lugar para a gente ir atrás dessas referências e desse padrão de que as pessoas perguntam para a gente, qual é o filtro, não tem isso, assim, vai mudar conforme a dramaturgia do texto, a dramaturgia da luz, vai mudar com relação a tudo, não tem um padrão, assim. Então, se a gente quer pensar sobre isso, a gente vai pensar sobre isso, vai ter um tempo de pesquisa, um tempo de teste, um tempo para errar, um tempo para repensar as coisas, porque se for só, não, faz aí, porque você tem que saber como que é. Eu não vou saber. Acerte, resolva e mostra seu método, afinal você então... é o iluminador, iluminadora preta, com certeza, você não vai errar, você sabe, tá? Então, nasceu com você. Né? Então isso é foda. É difícil, mas eu acho legal a gente ter essas perguntas também para a gente pensar um pouco sobre isso e fazer com que as outras pessoas também entendam que a gente está num momento da história que a gente está abrindo o caminho a golpe de facão, compreendendo coisas, se conhecendo, se encontrando, tentando criar uma rede entre nós para discutir as nossas coisas também cada vez mais e com mais profundidade, que a gente precisa de tempo para realizar as nossas pesquisas, que a gente busca tempo também dentro da academia, fora da academia, nos grupos de teatro, sozinho, mas que isso não tem fórmula. Da mesma maneira que o teatro branco também não tem muita fórmula, não, né? Existem coisas, eu não tô tirando uma onda, mas, assim, relações de profundidade, de vibração de cor, todas essas coisas, a gente aprendeu lá em História da Arte, só que a História da Arte é uma História da Arte eurocêntrica. Quem me garante que esses conceitos vieram de lá? Dani, essa é uma pergunta que eu faço. Oi, Jéssica. Tem uma pergunta do Obi, ele guarda essa pergunta desde 2020. Eu preciso tá bom. Ele traz o exemplo da fotografia, os polêmicos cartões da Shirley, da Kodak, e ele quer saber, existem ou não peculiaridades na iluminação cênica de pessoas negras ou corpos pretos? E como advogam isso a juventude preta? Pode repetir a pergunta? Posso. Ele é fotógrafo e ele traz o exemplo dos polêmicos cartões da Shirley e da Kodak, né? E ele quer saber, existem ou não peculiaridades na iluminação de pessoas negras ou corpos pretos? E como advogam isso a juventude preta? É que tem duas coisas aí, né? Tem o desenvolvimento... Eu vou respondendo a pergunta e não deixo os convidados falar, né, gente? Péssima. Mas só vou adentrar um pouquinho, porque talvez todo mundo não saiba a história desses filtros, esses filmes da Kodak e esses outros filmes que ele está falando, mas é que a indústria ela é formada por pessoas brancas, né? As pessoas com mais dinheiro dentro da sociedade são pessoas brancas, e quando criaram esses filmes, a química do filme, ela privilegiava a pele das pessoas, ou ainda privilegia a pele de pessoas brancas. Então, quando você via a foto de uma pessoa negra do lado de uma pessoa branca, a pessoa branca estava aqui maravilhosa, a pessoa negra estava qualquer coisa. Então, sempre tinha esse aspecto de imagem muito horrível, feio, maltratado, por uma questão do mercado mesmo. Para eles não era interessante fazer uma pesquisa sobre como a imagem desses outros corpos que eles estão acostumados a ver como subalternos vão aparecer. Então, teve até uma conversa que eu acho que quem falou foi a Brisa, que vai ser a mediadora da próxima mesa. Ela falou de uma diretora de foto chamada Gabriele Blackwood, que é uma diretora de fotografia negra, não sei se dos Estados Unidos ou da Jamaica, que ela começou a criar filtragens para a pele preta, específicas para a pele preta, para ela conseguir filmar essa galera e tal. Mesma coisa aconteceu em Moonlight também, que desenvolveram filtragens específicas ali para valorizar a pele da galera. Mas eu acho que essa pergunta, voltando à pergunta, tem a ver com uma coisa que a gente estava conversando antes, né? Se existe algum tipo de especificidade para a criação que a gente faz para corpos pretos. É isso a pergunta, Jess? Ou estou meio perdida? Sim, e se a juventude ativista, como ela tem puxado essa questão, né? Advogado, como ele usou a expressão. Tá bom. O que vocês acham, gente? Olha, eu acho que eu vou bater na mesma tecla sobre a presença das pessoas pretas, assim, porque... vou até puxar uma pergunta que veio antes, vou respondê-la agora, sobre, você já passou por uma situação parecida? E é muito doido quando você faz um espetáculo com um coletivo preto e aí vem uma pessoa da fotografia para registrar foto ou vídeo do espetáculo e aí fica completamente outra coisa, assim, porque não foi pensado, aquela pessoa não está pensando que aquela luz... e aquelas pessoas são pretas e vão filmar o espetáculo, registrar o espetáculo como faria com qualquer uma outra peça, sendo que não dá para ser assim, né? Então, tem sim uma diferença do olhar da pessoa não considerar aqueles corpos, né? De estar ali e não considerar que aquelas... Que tem sim que ter uma pesquisa, um outro olhar perante aquela cena, aquele palco, aquela peça... E não sei se isso responde a essa pergunta, mas talvez responda a outra pergunta. E vou bater nessa tecla da presença das pessoas e do olhar das pessoas brancas com relação à presença daquelas pessoas. Vou. Gabriele, você falou uma coisa sensacional agora. Que povinho chato é esse pessoal da fotografia e do vídeo? Bote mais luz, bote não. Oh, você não tem uma lente, você está saindo para fotografar com a lente do kit, aquele que você comprou na internet, serve? Tipo, você profissional do audiovisual tem que pensar na sua lente. Assim como a gente está aqui debatendo ainda sobre um filtro e sobre um método, eu não posso... E aí é uma coisa bacana, porque nós iluminadores... Nossa, que massa! Ó, nós iluminadores e iluminadoras estamos aqui tentando ainda engrenar um pensamento sobre que método é esse e se é possível e como descobre. Algumas coisas já foram direcionadas. Tempo, pesquisa, história... o que vem junto com a presença da pessoa negra, relação com o figurino, coletividade de pensamento. Só que o fotógrafo, e aí eu vou buscar esse caminho para responder, o fotógrafo que tem, inclusive, um equipamento muito mais caro, ele, fotógrafo e pessoal, principalmente pessoal de vídeo. Direção de foto, né? Hã? Quando você fala fotógrafo, está falando de diretor de fotografia, né? Nos vídeos. Então, quando ele chega para filmar, ele quer coordenar, basicamente... Isso também é uma manifestação muito dolorosa do capital, que é como se dissesse, eu tenho um puto equipamento, vocês aqui não têm nenhum tipo de interferência sobre isso. A partir do momento que nós contratamos alguém para filmar nosso espetáculo, automaticamente, pelo capital empregado ali, financeiro, parece que eles passam a ser o nosso patrão. E, a partir dali agora, a gente contrata alguém para mandar na gente técnica, na gente atores, tudo. Eles interferem em tudo, lógico, às vezes o resultado é sensacional. Sim, Mas essa particularidade de você imaginar, por exemplo, que você tem que usar 2 ou 3 câmeras e 4 ou 5 câmeras, e essas pedirão lentes diferentes de profundidade, de iluminação. Porque, por exemplo, muitas vezes, agora eu repito e respondo como você, eu passei por isso em uma... Porque a pergunta falava se a gente passou por isso de uma forma. Mas como você ampliou a relação, eu acho que eu também passo sempre. Porque a filmagem, ela destrói o nosso trabalho, porque a gente tem nuances, a gente tem profundidade, a gente tridimensionaliza o pensamento, tridimensionaliza a relação dos personagens, coloca em planos diferentes, tudo que a gente estudou e sabe fazer. E vem o fotógrafo e fala assim, bote mais branco aí, bote mais frente. Aí você fala, por quê? E isso é um trabalho que quem está controlando aí é a relação do capital. Mas para responder essa pergunta que o Obi faz, eu acho que a gente já estava batendo nessa tecla, né? Porque não tem como a gente responder agora sobre o método. E eu gostaria muito, e aí é o que eu penso para a minha vida, que a gente também se relacionasse, que fazer parte do fenômeno é tão potente como estudar o fenômeno. E a gente só pode estudar o fenômeno quando a gente consegue se afastar. E nós estamos fazendo nossas dissertações, nossas teses, mas a gente também está fazendo uma parte que é a parte prática. E se algum dia, em algum momento, a gente teve essa discussão dos filtros quimicamente privilegiando pessoas que naquele momento era a demanda, ou pelo menos a principal demanda, por questão financeira, ter ou não ter a máquina fotográfica, e viajar e fotografar. Qual a família preta que tem o direito de ter registros fotográficos da sua história? A gente não tem, a gente não consegue fazer uma árvore genealógica. Imagine um caminho simbólico de fotografias. É isso, a gente está dentro do fenômeno e é a parte mais deliciosa. Quem vai estudar isso depois, eu bato palma, porque com certeza vai ter que vir na Bahia e falar assim, Nando, e aí, qual foi? Como é que você fez? Mas eu acho que a gente está na parte mais gostosa, que é descobrir, que é se relacionar, que é ter epifanias em um ensaio, que é sair para casa correndo porque você abandona o que você está fazendo para você poder se debruçar sobre questões tão minuciosas e que vai modificando. Pequenas revoluções revolucionam a história. A história das artes, a história da concepção. Temos a sapatilha, temos a maquiagem, temos várias coisas. A gente sempre foi demanda mercadológica. O problema é que a gente sempre teve que usar o do outro. Nos últimos 30, 40 anos, a gente está vindo para frente do consumo. E isso vai pirar o mundo ainda mais, porque desculpem vocês que estavam acostumados com o lugar de conforto. A gente está chegando, a gente sempre consumiu, mas agora Black Money, vocês vão ter que suar para ter. E eu digo outra coisa, não, em qualquer pesquisa de acadêmica, a gente sempre vai ver que o espetáculo, o show, ele é uma engrenagem. Mas estamos no século das luzes. Então, se não tratar o iluminador e a iluminadora bem, o trabalho vai sair complicado. Então, é bom vocês abrirem o olho de vocês e perceberem que é melhor conversar, chamar a gente para o começo do processo, não colocar umas questões dessas na nossa mão resolva aí, porque eu vou tirar minha carta na manga, mas ela vai ser cada dia mais cara. Então, é bom a gente coletivizar o pensamento e todo mundo se debruçar sobre isso, porque as questões raciais definem as relações do nosso século. Então, ou a gente resolve isso, ou vai dar merda. Eu tinha uma pergunta que eu queria fazer para você, Clayton. Como você dirige, é ator, dramaturgo, eu queria saber o que você pensa enquanto... Como é que a luz atravessa o seu trabalho? Não sei se é uma pergunta muito abstrata, assim, mas o que você consegue perceber que agrega dentro desse trabalho? Bem tranquilinha, né? Oi? É bem tranquilinha, né? Bem de boinha, assim. Pensando aqui agora, Dani, das peças que a gente já fez, que a gente faz juntos e outras, né? Macacos, buraquinhos... eu acho que eu vou voltar para aquele lugar primeiro que eu trouxe, sabia? Que é onde da história da minha gente, dos lugares por onde eu passei, onde cruza, onde encontra. Então, a gente fez o Crime da Cabra, né? Que é uma história interiorana, popular, que aí eu te dizia muito, Dani, vamos fazer cores quentes, vamos levar ao sertão, vamos encontrar ao cotidiano de pessoas do interior, do sertão do Brasil. Em Macacos, por exemplo, quando a gente interpreta as divas, já tem um pensamento sobre as divas do jazz, que luzes eram aquelas, e aí começa a brincadeira. Naquela época das divas do jazz, dos anos 40, 50, 60, pensavam nas luzes do corpo de uma Bessie Smith. Aí depois a gente brinca de fazer uma Elza Soares, e aí a gente deixa aquilo quente, rosa. Eu sou um ator, eu não sou um iluminador, apesar de jogar muito próximo dos iluminadores e de dar muita escuta para eles, porque eles veem algo que eu não vejo, porque eu estou justamente em outra função. Mas eu tento trazer, Dani, considerando a historização daquilo que eu quero mostrar e o cotidiano daquilo que precisa ser visto. É só quando a gente faz buraquinhos que a gente mostra as ruas da quebrada, as mães, como a mãe brasileira fala varrendo a sua casinha, como que é o anoitecer com aquela grande luz de rua amarelona de mercúrio, como que a gente faz aquilo na perseguição do garoto para subir no poste. Eu considero muito o cotidiano daquilo que eu vivi, de verdade, porque senão, muito rapidamente, eu posso escorregar e cair na Europa, entende? Então, o que eu tenho para oferecer é muitos lugares pelos quais passei, as pessoas pelas quais eu vi, as prosódias pelas quais eu ouço e falo. É por aí que eu vou pensando a luz, assim. Eu penso... Dona Maria, minha mãe, se ela assistisse isso, ela entenderia? Porque eu acho que a gente precisa se comunicar e não ficar fazendo obras tão distantes e do grande conceito do livro mais caro da livraria que contou a origem da... jogar um pouco mais com a gente, mais palatavelmente e com o referencial que se tem. Para mim, eu descubro com grande potência o teatro preto quando eu percebo que a minha rua pode ser dramaturgia, que o jeito de falar e de pensar da minha mãe pode ser dramaturgia, que o esmalte que ela usava e é referência do meu crescimento pode ser cena, que pode virar cor. Eu vou bebendo mais daqui, do cotidiano de gente preta por onde eu passei, pelas quais eu conheço. Eu sinto que rapidamente pode europeizar as ideias, porque a gente foi introjetado. Eu faço teatro desde os 8, eu tenho 33. A Europa foi... Sobre a história teatral europeia, sei muito. Sobre a história teatral africana, eu estudo há 3 anos. Então, é um jogo de equilíbrio e escuta e percepção, que eu acho que vale muito mais arriscar, muitas vezes vale arriscar, do que ir no confortável, porque o confortável ele é europeu. No caráter de ensino, eu digo, né? Foi o que a gente mais aprendeu. Sim. Eu fico pensando aqui, eu acho muito legal isso que você coloca, e eu fico pensando também, de novo, vou voltar de novo eternamente, nessa questão do, o que é, como é que vocês fazem, qual que é o método. E era uma coisa que eu estava falando antes, eu acabei me perdendo um pouquinho, porque entrou uma pergunta, mas é isso, né? A gente tem um estudo de história da arte que começa sempre pelos gregos, passa lá, passa para o período tal, passa renascentismo, passa lá. E as referências que a gente tem na luz são muito próximas das referências da pintura, né? Essa profundidade, volume, relações dos enquadramentos e tudo mais. Mas ninguém garante para nós e para quem está assistindo aqui que isso veio da onde vocês estão dizendo que veio. Porque a única história que a gente conhece da arte é a história que os brancos estão contando para a gente enquanto história da arte. Eu não sei da Ásia, eu não sei da África, eu não sei de vários outros lugares. Então, eu acho que, partindo daí, a gente já começa a repensar se, de fato, a gente precisa entender se esse método é uma coisa que a gente tem que romper . Meu áudio voltou, gente? Meu áudio voltou, gente. Opa, peraí. Deixa eu tentar aqui, só um minutinho. Tá me ouvindo? Agora tá rolando. Deu ruim aqui no meu negócio. Então, mas esse de fato, a gente tem que romper com o que a gente aprendeu em história da arte. Nessas relações, eu tô falando de desenho mesmo, de imagem, de construção de imagem, ou se isso não veio bebendo de várias outras fontes que não necessariamente são brancas e foram reproduzidas, porque a gente tem muito disso na história. Basta quem estiver aqui pesquisar um pouquinho e estudar um pouquinho que vai entender que muita coisa que às vezes a gente acha que é grega, não é grega, veio de outro lugar. E várias outras paradas que a gente aprendeu como norma, né? Então, é uma coisa que vem muito na minha cabeça quando me perguntam sobre isso. Eu acho que primeiro a gente tem que entender um pouquinho melhor essa questão histórica, se aprofundar. É lógico que a gente tem praticamente um eco ancestral que vai reverberando pedaços, fragmentos de coisas que a gente encontra e fala, nossa, encontrei, será que é isso? Nossa, encontrei. Aí eu ando lá na Bahia e falo, nossa, encontrei, será que é isso? Aí vai lá em Belém e fala, nossa, encontrei. E a gente vai tentando juntar esse quebra-cabeça da gente, porque o que, infelizmente, o que restou para a gente é... Não que a tradição oral seja uma coisa ruim, mas, assim, ela foi sendo fragmentada ao longo do tempo, né? Para entender melhor o que é isso. E entender melhor até o que são essas perguntas, né? Que fazem para a gente. Mas fala, Nando, você queria fazer uma pergunta. Não, eu queria acrescentar isso que você fala e tentar também me relacionar com a pergunta que você fez para o Clayton. Eu acho, Dani, que a gente não tem o direito de negar uma herança. A gente não tem o direito de negar uma herança. Esse questionamento que você faz, se a gente for chamar o Fanon para essa conversa, ele vai dizer, a gente não pode negar uma herança. Eu não vou ser bobo de trazer... Eu não preciso ser ingênuo de trazer tudo novo de novo. Então, se está posto, se está feito, talvez, ou melhor, de forma enfática, o que a gente precisa fazer... é talvez buscar a autoria disso enquanto questionamento da história. Mas a gente não pode, por exemplo, simplesmente dizer assim, olha, gente, agora a gente está... Porque, assim, se eu tiver que criar uma luz negra, um filtro negro, eu vou patentear. Com certeza. E aí, vai ser caro. Você está entendendo? Com certeza. Então, eu acho que a gente tem um universo complexo, completo e cheio de referências, que a gente sabe que a Europa é preguiçosa. Preguiçosa, gente. Não tem outra conversa. A gente tem que tratar a Europa do tamanho que ela tem. É preguiçosa. Nunca inventou nada. Nunca inventou. Sempre se usurpou, sempre invadiu. É um continente que muda a história do mundo a partir de narrativas construídas, com roubo de mapas, com roubo disso. Se ela roubou... Ela invade e chama de... Ela faz a colonização e chama de levar a civilização, olha só que mente. Então, assim, eu não posso passar esses meus lindos 37 anos, e agora os mais 90 que eu pretendo viver, me preocupando com eles, com a Europa. Tudo que eu quero, que eu acho interessante é a gente colocar uma narrativa de que, sim, talvez a gente não precise reinventar, porque o piano dizem que é europeu, mas ninguém falou da calimba, ninguém falou do balafon. O princípio é o mesmo. São pessoas falando em transposição do Rio São Francisco, e o Rio Nilo foi transposto lá há 5 séculos antes do menino Jesus. A tecnologia, a inteligência, chamaram a gente de burro, mas a gente sabe que não. Então, eu acho que isso que você coloca é fundante para qualquer tipo de passo à frente que a gente possa dar. E sobre a pergunta que você fez para o Clayton, eu me senti à vontade para falar porque eu transformei essa angústia do ator e do iluminador quando eu somo, né, esse ator e esse iluminador, e eu me torno um ator melhor porque eu sou iluminador e um iluminador melhor porque eu sou ator. E eu comecei a me perguntar, para além da amplitude, né, do lugar de estar que o Clayton fala, da rua, das relações, mas eu também pensei como é que a incidência dessa luz pode ser diferenciada para cada pessoa, para cada ator, para cada atuante. Então, se tem uma coisa que eu piro muito é como você, atuante, também faz a sua cartografia de iluminação. Onde é que eu sou iluminado? Qual é o partido que eu tomo de um foco? Se eu estou no foco e entro, se eu estou na borda do foco, porque tudo isso é um discurso. Então, o atuante ele não pode simplesmente dizer olha lá, existo, me ilumine. Não, a partir daquela incidência, ou sobre o trabalho, porque eu não estou iluminando somente o ator, eu estou interpretando uma obra que tem várias vozes. E eu tenho que estar dentro dessa engrenagem. Então, o ator ele precisa tomar partido do figurino, da cenografia, da iluminação, da música. Então, se essa engrenagem começa também a penetrar o trabalho do ator, a gente tem uma cena muito mais rica e mais complexa, porque o ator ele está construindo uma nova camada de percepção. É isso. Eu pensei, a partir da sua fala e do que a gente estava conversando antes, né, na pergunta da Dani, atualmente tem um estudo que está fazendo uma análise de todas as cenas de oferendas nas tragédias e percebendo que essas cenas de oferenda nas tragédias, lá da Grécia, século VII, são rituais africanos. Então, a abertura dos bichos, a fala para os deuses, as frutas, tudo ritual africano, que é costinha ali junto, né? É só uma travessia oceânica pequena. Então, é muito legal esse lugar que é trazido da Europa enquanto preguiçosa, porque também a gente toma como um referencial único e não questiona mais. As tragédias, as oferendas aos deuses, isso é grego. E aí, hoje em dia, vem historiadores dizendo, peraí, isso tem traços profundamente africanos que nascem na África. Então, às vezes, muitas vezes, a gente já está em estado pleno de pesquisa, mas que o estado da nossa pesquisa foi usurpado pela Europa e a gente fica reproduzindo Europa, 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 quando, na verdade, é África, África, África. E outro questionamento que eu tenho também é, falando como ator aqui do teatro, das máscaras. A gente ama dizer das máscaras italianas que surgiram e não sei quanto. As máscaras são do século XVI a.C., ou seja, 9 séculos antes de começarmos a falar de Grécia, século VII, tragédia. As máscaras, século XVI, África. Então, o porquê será que a gente muitas vezes legitima uma pesquisa nossa totalmente africana a berços europeus? Pergunta retórica, por que será? Porque a Europa é famosa por usurpar, como disse muito bem nosso amigo. Então é isso, né? Beber da história, conhecer a história e questionar a história. Parar de oferecer à Europa uma coisa que é berço africano, né? Às vezes africano, às vezes indígena, às vezes asiático, né? De vários povos aí que são usurpados aí durante muito tempo. O Clayton terminou muito bem falando dessa coisa do questionar a história, porque era exatamente o que eu ia complementar, assim. Eu tenho sido uma grande questionadora de tudo. Estou ficando aquela coisa da criança que fica, mas por quê? Por quê? Porque eu fico querendo entender o que você quer, sabe? Tipo assim, tá, mas por que você está me falando isso? E aí fica a pessoa, na justificativa dela, às vezes ela mesma já se contradiz. Aí eu fico, então beleza, obrigado. Sabe, eu não fico colocando muito, porque às vezes eu tenho até uma dificuldade de colocar algumas coisas, assim, de falar. Então, eu deixo a pessoa se embolar na fala dela mesmo e falo, beleza, obrigado. Porque aí, questionei, a pessoa não soube me responder, então, beleza. Próxima questão, então. Então, é isso, é questionar o tempo inteiro, assim. Eu tenho sido essa pessoa que questiona, que pergunta, que quer saber a justificativa dessa sua colocação e dessas coisas. É isso, só queria complementar aí o fã dos ganchos. Fã dos ganchos. Peguei o gancho do gancho. É o gancho do gancho, né? Só lembrando que a gente precisa perguntar o que foi que o senhor Peter Brook foi fazer na África, perguntar ao senhor Grotowski o que ele foi fazer na África, perguntar para Arthur o que foi que ele foi fazer na África e depois volta, perguntar ao senhor Freud o que ele foi fazer na África. Respondam, senhores, respondam. Mesa branca que seja, branca. Ó, mesa é branca mesmo, né? Essa mesa é mesas que sejam os nossos rituais usurpados. Acabei me traindo aqui agora para falar, eu empolguei. Mas é isso, assim, a nossa cultura. Porque, gente, essa questão de globalização, da modernidade, da colonialidade, é uma coisa recente para dar conta de outras questões. Mas a gente já se visitava e já transitava há muito mais tempo. Como explicar o que está construído no Peru e o que está construído na África? Qual a similaridade das pirâmides? Então, assim, a gente tem que questionar e destituir. Talvez seja mais um caminho mais fácil. Eu falo assim, Europa, equipe de marketing ótima, mas a gente vai precisar fazendo alguns downloads aqui e, né, talvez a Europa seja uma imensa fake news, né, para falar dos modos. Porque, assim, é muito importante que a gente também não conhece a cultura oriental. Durante muito tempo, para não me alongar, o mundo foi dividido entre norte e sul, tal, e sempre disseram que o continente africano era de difícil acesso. E quando você faz isso, você diz, poucos chegarão até lá, é um povo selvagem de difícil acesso. Só que como explicar, depois que você tem a real cartografia do mundo, porque em algumas cartografias europeias a África é menor que a Groenlândia. Depois você tem fotos de satélites que dizem a África é o único continente que tem parte no sul, no norte, no oriente e no ocidente. Ou seja, ali pode ser um entroncamento de passagem de muitas informações. Então, a gente não está cobrando aqui uma supremacia do que é africano por sobre o que é europeu, mas talvez uma equidade de entender que o mundo todo se contamina com essas relações e que não precisou mijar no espaço e dizer, olha só, isso é meu. E a Europa fez isso. Então, lidemos com a Europa como ela lidou com a gente e lidemos com outras culturas como elas lidam com a gente. E aí as relações são todas atrapalhadas por causa da narrativa e a história que foi registrada. Gente, tá rendendo aqui, tá pegando fogo o nosso chat. Jess, temos mais perguntas do nosso público? Tem, bastante. Acho que usando... Tá sem áudio, Jess. Tá me ouvindo? Tá. Vai gostar da pergunta. O Lucas Moura, ele colocou uma passagem do Fanon, Peles Negras, Máscaras Brancas, eu vou dar uma lida para passar a pergunta dele. Contava-se em uma outra família, no campo, quando à noite, às vezes faltava luz. As crianças deviam rir para que se percebesse sua presença. Nas segundas-feiras, muito limpos nos seus trajes de linho branco, alguns funcionários martinicanos se assemelham, conforme o simbolismo local, há uma ameixa em um vaso de leite. Essa passagem do Fanon, do Pele Negras, Máscaras Brancas, me faz pensar um pouco sobre dois conceitos que vejo no teatro negro. O contraste de um negro no mundo branco e a presença na sombra, como o riso das crianças no escuro. Se possível, queria que vocês falassem um pouco sobre essa ideia de contraste e sombra a partir da luz, pensando a perspectiva negra. Pergunta elaborada, gente. Facinha. Tipo, 2 minutinhos, 2 palavras. Tranquilo. Bem tranquilinha, daqui para o mestrado. Embaixo vem logo o resumo, né? Esse trabalho está sendo entregue para a banca avaliar. Eu amo. Mas só para entender a pergunta, desculpa, é que ela é longa, Jess, eu me perdi um pouquinho, mas é para pensar na perspectiva de contraste dos corpos pretos em cena a partir dessa relação que ele fez com o Fanon. Isso. É isso? A noção de contraste de um negro no mundo branco, e A Presença na Sombra, que ele traz o exemplo das crianças mostrando riso no escuro. E aí eles... E, pois, é lindo, gente. É muito lindo. Crianças no escuro. Eu falei, bota esse outro, cara. Eu disse, foi Lucas, depois foi um Fanon, mas eu vou usar. Tem que usar, tem que usar. Tem essa ideia, vou tentar tatear a pergunta, né? Tem essa ideia bastante europeia do iluminismo, da luz do conhecimento, da luz da razão. É no território europeu que a luz reside, ou seja, o conhecimento, a razão, o saber. E aí tudo que não for luz é aquilo que é obscuro, é aquilo que é ruim, é aquilo que não deve ser mostrado. Essa é uma ideia acadêmica europeia, né? Então, quando a gente... Estou tateando a pergunta e eu não sou dono de... Estou aqui tentando. Mas, provavelmente, quando se vem de algum lugar europeu, essa ideia de luz e sombra... Mesmo que subjetivamente, eu desconfio que lá vai estar escondido conhecimento ou não conhecimento, o que deve ser visto, o que não deve ser visto, habilidade econômica e habilidade e falta econômica. Então, se a gente for partir de um questionamento europeu, partir daí, que a luz é sempre trazido como aquele que sabe, aquele que tem conhecimento. Então, quando, por exemplo, as crianças riem na sombra, eu fico aqui pensando, por que essas crianças estão rindo na sombra? Agora eu vou provocar aqui no olhar europeu. No olhar europeu, por que elas riem na sombra? Não merecem ser vistas? Por que elas riem na sombra? Porque elas estão no conforto da sombra, então esses corpos gozam a vida? É isso. E aí que eu acho que fica um lugar preto interessante nosso. Vamos, então, colocar cenas de prazer, de conhecimento e de ascensão espiritual nas sombras, nos rituais. Vamos questionar o que a Europa traz, então, e ressignificar. Então, tentando tatear a pergunta, Lucas, como é que vocês veem a relação de sombra e contraste? Eu vejo, se é europeu esse chão... Eu vejo como bem da base iluminista. O que tem luz é conhecimento, o que tem luz é razão, e o que não tem não é. Bote as crianças para rir lá, bote os pretos... Vamos falar um pouco do Cortiço? Bote os pretos para se amar no silêncio da noite, fechado em suas casas onde eu não vi, e para resolver tudo isso, taca fogo. São pontos de vista europeus, colonizadores do fazer, né? Aí, como um artista preto, eu já pensaria, legal, eu já sei que a Europa pensa assim. Então, como é que eu crio uma cena numa sombra de conhecimento? Personagens pretos são raros que usem óculos, né? Porque óculos confere conhecimento, logos, sabedoria. Então, como é que eu uso óculos numa cena escura, questionando a existência e eu tenho gozo e prazer? Pronto, foge do padrão europeu. Joga com o iluminador, joga com a dramaturgia, enfim. Tentei caminhar um pouco aqui, Lucas. Vocês querem dizer alguma coisa, gente? Aquela, né? Intima, as pessoas... Eu quero, sim. A gente aqui, vou falar a gente, nomeando o povo, nós somos do norte, nós estamos de Belém, a gente está muito próximo da Amazônia, e nós temos referenciais muito próximos desse universo das encantarias, do trabalho que a gente faz, desse jogo com a luz e a sombra, que é um jogo muito sensorial, ele é um jogo que ele está presente na nossa história, desde quando a gente nasce, a gente sabe que a gente brinca com a luz da vela, porque antes não tinha energia elétrica e era as tochas que eram acesas nos hospitais, era o fogareiro da minha avó que não apagava nunca, que sempre chegava lá, estava aceso. Então, essa relação para a gente também tem um universo um pouco diferente, né? Esse brincar com a luz e brincar com a sombra, ele está muito presente na nossa história. Então, chega até a ser questionador para a gente, né? Esse lugar de esconderijo, porque, para mim, eu penso esse universo de uma forma totalmente diferente. Eu penso que essa vivência do brincar com a sombra, do jogar com a luz, ela é intrínseca à nossa vivência. Ela não nem parte toda essa reflexão, né, do universo, do conhecimento, mas sim dessa sensorialidade do que a gente vive aqui. É hoje, são nos nossos encontros de batuque aqui, são nas vivências dos nossos quilombos, que ainda hoje, mesmo estando num universo muito urbano, a gente ainda tem muito presente. Nos movimentos aqui indígenas que a gente tem encontrado, aqui fazendo essa ponte, né, entre as tribos lá e os grupos aqui. Então, isso faz parte da nossa vivência, né? Esse jogo de estar brincando e jogando com a luz da cena e voltando depois um pouquinho que já foi falado, né? A luz, esse exercício de trabalhar a luz e a sombra, ele depende de um jogo, ele não é um trabalho só do iluminador, ele também é uma relação que se constrói com o atuante que está lá na cena, com o resto da equipe. E aí, pensando um pouco nessa questão do audiovisual, né, dos nossos colegas que estão lá na fotografia, eu tenho usado de estratégia mesmo, de me aproximar dos colegas, de entender um pouco como funciona o trabalho deles, também me aprimorar também para reconhecer em que medida eu também posso contribuir, e de dizer assim que na vivência da pandemia a gente teve muitos trabalhos que foram transmitidos, assim. Então, a gente fazia um trabalho de iluminação maravilhoso e, quando chegava na imagem lá do vídeo, não aparecia nada. Então, de que forma a gente também junto pode estar jogando e um aprendendo com o outro. Essa troca é muito importante, né? Nesse lugar de trânsito, assim, nesses encontros do audiovisual com o teatro, é importante dos dois lados, né? Tanto da direção de foto, escutar as nossas necessidades, porque, enfim, a gente que está definindo as condições estéticas daquele ambiente, daquela história que a gente quer contar, como Quase coreografia, ó! Vocês estão me ouvindo agora? Agora ia. Então, né? Desculpa, gente, é que eu estou numa gâmbia aqui, mas é que eu estava dizendo que é importante a gente ter essa troca nesse momento que, principalmente nesse momento pandêmico, que a gente está fazendo muita coisa online, ainda muitas coisas online estão acontecendo, e ter esse caminho de, por um lado, a direção de foto entender que o conceito estético daquele ambiente tem um pensamento ali, tem uma história, tem uma dramaturgia da luz, tem uma maneira como a gente quer contar aquela história com luz, e é necessário que a gente consiga fazer aquilo mais fiel dentro do possível, e, por outro lado, também da gente se aprimorar tecnicamente, como a Iva mesma falou, de entender quais são o olho humano, ele é perfeito, é uma máquina perfeita, e a gente trabalha com muita sensibilidade no olho. A câmera não tem a mesma sensibilidade que os nossos olhos, que são treinados para isso, tem. Então, entender essas limitações para conseguir levar uma melhor experiência possível, né, para o público e para a gente também, porque rola uma frustração. Todo mundo, eu acho que nas primeiras online, assim, todo mundo olhava e falava, meu Deus do céu, que é isso? Meu pai, minha deusa, me ajuda. Então, a gente foi encontrando caminhos para... E foi um trabalho, eu acho que eu percebo, pelo menos, muito conjunto, todo mundo tentando se entender, se encaixar, que eram coisas que, teoricamente, na minha cabeça, nunca foram separadas, vou confessar. Assim, para mim, é diferente... não importa se você está pintando a Mona Lisa com pincel ou no paintbrush, você está pintando a Mona Lisa. Então, você tem que entender só qual é a plataforma que você tem para viabilizar aquilo. Mas todo mundo fez um caminho muito de tentar encontrar para conseguir trazer essa experiência de cada vez melhor, né, para as pessoas. E você queria falar, né, Nando? Queria e quero. Tá bom. Fica à vontade. Essa pergunta que ele faz... traz, eu nem sei assim, se a intenção dele também é ampliar tanto o discurso, para a gente também não cair nesse mar de subjetivo que a gente... Né? Abstração. Mas a perspectiva das crianças rindo no escuro, isso que o Clayton traz sobre a relação de conhecimento, lembrar também que as tragédias elas foram por conta do riso, né? O riso também foi proibido, por conta da deformação, por conta da alegria, a Idade Média aí que tirou todo mundo, o sorriso de todo mundo, então as pessoas não... As comédias também foram sendo perdidas no tempo. Mas, assim, tem uma questão pragmática da iluminação, eu vou chamar bem para a questão pragmática mesmo, que é, não existe luz sem sombra. E isso é um conceito que nós partimos base. Nós, iluminadoras e iluminadores, estamos, sim, nos relacionando sempre com a sombra. A gente nunca pode chapar o pensamento ou simplesmente impor uma iluminação que deixa aquela coisa, não é uniforme não, mas é bidimensional. Então, a relação de sombra ela vai sim construir aí uma relação também interessante de profundidade e de complexidade desses discursos. Quando você traz Fanon para dentro das relações, eu acho que a gente já estava discutindo essa relação, né, dos martinicanos e o que Fanon fala do pele negra, máscaras brancas, sobre a relação do homem preto no mundo branco. E aí eu acho que essa conversa ela já abriu as portas e as pernas para essa discussão, porque ela abraça essa discussão mesmo sem ter tido essa conversa, essa pergunta ainda, porque a gente já está falando de questionar a usurpação europeia sobre os rituais e sobre as formas que o homem negro e a mulher negra têm de estar no mundo. E aí a pergunta que eu devolvo, Lucas, eu acho que todo mundo traz uma narrativa bacana para sua resposta, que eu devolvo para você ou para vocês é do tipo: existe um homem negro no mundo branco? Se isso foi convencionado, se isso foi usurpado, então qual é o nosso formato? A gente precisa mesmo entender que o mundo é branco? Não, ele foi construído a partir de certo momento branco. Então, o nosso questionamento agora não é mais o lugar do homem, da mulher negra e negra. A gente não tem que questionar isso. Isso já caiu por terra, inclusive nessa conversa. O que a gente precisa entender é como a gente empodera e podera as nossas mentes tão arranhadas e sacrificadas ao longo de tantos anos, para que a gente, por exemplo, hoje tenha muitas pessoas não negras no candomblé, muitas pessoas não negras na capoeira, e isso é exercício de poder. Pessoas não negras, não é nada contra vocês diretamente, individualmente, não. Estou falando aqui de um sistema. Tive a felicidade de viajar por alguns países com espetáculos e fazer intercâmbio, e eu fui na Grécia. Cheguei na Grécia e falei assim, tem um espetáculo que fala sobre as divindades do panteão iorubano, gostaria de apresentar aqui. O pessoal falou assim, que ótimo, tem um lugar ótimo para você apresentar, um lugar chamado Quilombo. Eu falei, oi? Um Quilombo na Grécia? Alguma coisa está errada? Só que essas narrativas, esse sistema ele vai pegando aos poucos, e quando a gente vai ver, o que está na cabeça do Papa é igual o que está lá na cabeça do faraó, só que a gente diz que é do Papa. E o Papa vem depois de faraó. Dá uma olhada a similaridade. Então, a gente precisa só entender que eu acho que o que tem que cair por terra, até para diminuir o nosso trabalho de ser fenômeno e estudarmos o fenômeno, é entender que tudo isso de mundo branco, ele foi convencionado. Então, a gente precisa ter equidade nesses discursos. E esse discurso é através da luz, e aí eu falo de uma questão pragmática de sombra e luz, contraste. Isso é o que forma o nosso trabalho, esse é o princípio do trabalho, né? Iluminar a partir do contraste, a partir da sombra, e filosoficamente pensar que lugar branco que nós estamos entrando, como se nós fôssemos pretos de 25 anos para cá, e agora todo mundo é preto. Porque nem todo mundo que nem todo mundo que está é. É isso aí. Jess, queria saber se tem mais alguma pergunta do nosso chat, porque daqui a pouco a gente vai se encaminhar para o final da nossa conversa. Está muito boa, mas vai ter que acabar. Que pena que acaba. Uma pergunta da Brisa Lima. Pronto, beleza. Mas ela já está mandando aqui. A voz. Pensando na luz sobre os diferentes tons de pele, vocês têm conseguido recursos, seja epistemológicos ou de equipamento mesmo, para dar tratamento às peles? Chegou agora, não foi, Brisa? Ai, desculpa. Essa pergunta, eu acho que ela tem sido meio recorrente, né? É uma coisa que a gente trouxe no começo, mas se vocês quiserem falar um pouquinho mais sobre isso, estamos aí para isso, para discutir um pouquinho. Aí vocês aproveitam e já contemplam a pergunta do Eliezer Júnior. Ele ainda está pensando sobre a primeira pergunta feita pela Dani, considerando que a experiência de cada um é individual, mas como cada iluminador e iluminador preto deve encontrar seu caminho para a construção da luz preta? Ele pergunta. Nossa, eu acho que... eu vou responder essa pergunta, gente. Eu vou deixar vocês responderem essa pergunta, daqui a pouco eu falo o que eu penso sobre isso. Bom, eu sou ator, eu vou deixar o meu selo Glória Pires, não sou capaz de opinar. Deixei meu selo Glória Pires aqui. Vou lá, iluminador, e estou com você. Não, é que eu não sei se cada um encontrar o próprio caminho. Eu não quero fazer isso sozinha, não. Sei lá. Acho que eu estou meio nessa, assim. Eu quero que a gente siga trocando e falando e sei lá, eu sou muito fã da troca, assim, de trocar ideia, assim, eu sou fã de trocar ideia, eu não sou muito das leituras, das coisas, assim, eu sou pouco nerd, mas eu sou nerd da relação, assim, então eu acho que eu não quero fazer uma coisa e encontrar o meu próprio caminho, eu acho que a gente pode construir coisas juntos, não sei o que vocês pensam disso. Iva? Iva, vai? Você quer falar? A Iva foi pega aqui, ó. É comigo, é? É. Senhora, nós gravamos. Senhora? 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 A senhora está aqui, senhora? Eu acho assim, eu acho que a gente já viveu muito tempo sozinho, né? A gente já viveu por muito tempo caminhando, tateando essa estrada, tentando, buscando estratégias e encontrando soluções assim muito solitariamente. Eu acho que o caminho hoje já não é mais esse, né? Eu acho que as nossas vivências nos coletivos em que a gente está inserido, e principalmente eu, pensando assim nessa vivência que eu tenho de trabalhar na periferia, de estar junto das escolas, é difícil de fazer isso sozinho. No teatro a gente não faz nada sozinho. O nosso trabalho ele sempre é coletivo. Então, para mim, já está nem parte dessa premissa. Eu acho que é como a gente pode estar fortalecendo esses encontros, e eu acho que esse momento do seminário é um pouco disso, de poder encontrar o Clayton, encontrar a Zambi, encontrar a Gabriele, e a gente está trocando essas ideias, se fortalecendo, e a partir daqui gerando outras discussões, gerando outras leituras, novos percursos. Eu acho que passa muito por isso. Ô, Dani? Dani? Estou aqui, eu queria falar uma coisa. Mas você quer falar? Não, eu quero falar, mas eu posso ser depois de você, mas eu queria que repetisse a pergunta, a primeira, que eu queria falar a partir dela para chegar até a segunda. Tá bom. Você pode repetir, por favor, Jess? Sim. Pensando na luz sobre os diferentes tons de pele, vocês têm conseguido os recursos epistemológicos ou de equipamentos mesmos para tratamento dessas peles? É uma pergunta muito interessante, porque tem a ver com recurso, né? Não tem a ver com como a gente faz, e sim com a questão do recurso. Eu vou voltar só na pergunta do Eliezer, que acho que 3 anos atrás eu participei do seminário de luz do Teatro da Vertigem, fui convidada. E uma pergunta que eu fiz foi quantos iluminadores e iluminadoras negros as pessoas ali naquela mesa também conheciam, além de mim, ou de alguns outros poucos nomes que a gente, enfim, conhecia até aquele momento. Eu acho que trilhar o seu caminho enquanto artista, enquanto pesquisador de imagem, enquanto iluminador, iluminadora, é uma trajetória como qualquer outro artista. Você vai ter pesquisa, você vai ter referências, vai ter coisas que você deseja, vai ter coisas que você vai errar, que você vai acertar e tal. Agora, pensar nisso, na construção do que a gente está falando desde o começo aqui, que é como é que eu falo para o mundo, como é que eu enxergo ele a partir da minha perspectiva. É basicamente isso, é uma questão cultural, ela é artística, mas ela é muito cultural também, né? A gente constrói com as nossas experiências, mas também nessa rede que a gente está criando, e eu espero que aumente cada dia mais, compartilhando coisas e discutindo os nossos fazeres, discutindo a maneira como a gente encontra, os porquês, as dúvidas que a gente tem, as pesquisas que a gente deseja fazer, se são sobre o corpo, se são sobre a pele, se são sobre questões espaciais, como é que a gente consegue reproduzir coisas que a gente imagina, e tem a ver mais com essa questão cultural também. Então, eu acho que é mais nesse lugar. Eu não tem, como todo mundo falou aqui, as meninas disseram, a Gabi falou, a Iva também falou, sozinho a gente já ficou muito tempo. Não é interessante nem um pouco a gente ficar sozinho. Acho que essa troca que a gente faz aqui, nessa conversa, na outra mesa que vai acontecer também dia 18, e outros lugares que a gente vai criando aí para poder conversar, ajudam a gente a crescer, e a partir disso cada um, com a sua individualidade, vai construindo possibilidades, né? É isso que eu estou a dizer. Fala, Zambi. Eu acho que você falou, eu vou complementar, vou botar de ladinho aí com a sua fala, respondendo a primeira pergunta, não é respondendo, mas encaminhando, né? Eu acho que a gente precisa encontrar passos à frente. Sempre que a gente entrar em qualquer discussão sobre feminismo negro, LGBT, QIA+, sobre negritude, sobre tudo isso que nos cerca e que foram narrativas silenciadas, a gente precisa entender quais são os passos à frente. Como é que a gente já não podemos mais fazer o seminário do próximo dia ainda com essas dúvidas de hoje. Não que sejam dúvidas que não sejam importantes, mas a gente precisa dar passos à frente. E aí ela fala uma coisa super interessante, que é sobre recursos. E aí eu vou fazer um recorte aqui, que ele não é racial, mas ele é da sociologia, do social, da relação artística. A iluminação, ela é muito precarizada. E aí eu não reclamo o lugar do iluminador negro somente, mas eu estou falando da iluminação do iluminador que chega nos 45, iluminadora do segundo tempo, do iluminador que tem um plano de ação de atores e atrizes e que ele tem que se readaptar em cima da hora, dos espetáculos que têm uma concepção de luz e que falam sobre aquele universo, mas que quando vão viajar as adaptações são grotescas, dos nossos planos de luz que viajam pelo país ou por fora do país e que depois as produções com uns orçamentos muito reduzidos, a primeira coisa que corta é a iluminação, partindo do suposto que nós só precisamos iluminar e o resto tudo está pronto. Então, esse véu que nós colocamos, que eu chamo de todo iluminador, ele pinta sentimentos. Esse véu que a gente coloca por sobre uma obra artística, ela precisa ser respeitada. Então, o que a gente está cobrando aqui, enquanto corte racial, mas ampliando, é também sobre a importância. Você não rasga um figurino pura e simplesmente porque você vai viajar. Você não corta uma parte, mas você corta da iluminação. Você corta refletor X porque você não quer alugar. Sua obra é cara. Não barateia, não tira, não tira na essência, não tira da pele da sua obra. Tem ali uma obra artística por sobre a sua obra. E a iluminação é, sim, isso. E aí tem a ver com recursos e tem a ver com muitas outras coisas. Eu fugi um pouco do que ela fala, mas peguei a questão de equipamento e do que envolve o lugar do iluminador. E sobre o Eliezer, que ele fala sobre... Ai, meu Deus, acho que eu falo... Ele fala sobre... Lembra aí? Como se encaminhar para se tornar uma carreira como iluminador. Sozinho, se encontrar, não se encontrar. Eliezer, qualquer profissional, qualquer profissional, um coach que seja. Porque coach, gente, pelo amor de Deus, parabéns para quem é, porque ou autoestima, né? Mas um coach que seja, qualquer profissional, ele precisa trilhar, sim, as suas pesquisas pessoais, porque toda vez que a gente ilumina o espetáculo, a gente está iluminando a nossa forma de ver aquela obra. A mesma obra, nós quatro aqui e o Clayton, nesse trânsito de funções, iríamos fazer de forma diferente. Porque, como a Dani diz, é cultural, o jeito que a gente olha. Então, eu acho que o caminho de cada um tem uma apostila. É como se a gente começasse agora a esquizofrenia de que tudo que um preto vai fazer tem que ter é a forma preta. Não, a gente também é global, a gente também é um profissional X, de função Y, e que a gente está se dedicando àquilo. E o caminho de cada um é muito a partir. E aí eu tento sensibilizar que o caminho de cada um seja a partir das referências visuais que você tem, não querendo colocar as imagens europeias as referências europeias de uma Europa que a gente não viveu, a gente não conhece, até porque muito que fala da Europa, felizmente eu fui lá, é tudo mentira, porque eles não fazem aquilo não. Inclusive, adoraram a iluminação que eu fiz, porque é foda, e o iluminador de lá virou meu professor e falou assim, véi, que massa, e é isso, a disposição é outra. Mas o que eu quero falar é sobre esse profissional, a gente pode sim encontrar sozinho, porque é um caminho subjetivo de cada um. Mas eu acho que o laço do nosso momento, se a gente for observar, Dani, só para encerrar, sei que estou me alongando, mas só para a gente observar, quando a gente começou a falar lá atrás, no começo dessa live, a gente falou sobre as referências. Ninguém citou uma bibliografia, efetivamente. Todo mundo falou de vivência, de cultura, de arte, do que viu, do que está se relacionando agora. Ou seja, os nossos territórios, eles são sem cerca. Nós transitamos por ele. E isso que é bonito da cultura africana, quando a gente traz essa perspectiva para o nosso fazer. A gente não está demarcando territórios onde cada um fica na sua. A gente, na verdade, abriu esse quintal e, para educar esses olhos e esse peito e esse desejo, a gente está deixando que todo mundo passe pelo quintal de todo mundo. É óbvio que eu sei onde minha subjetividade mora e é a partir daí que eu interpreto uma obra de arte, de teatro, de música, de performance e coloco a minha contribuição. Mas a gente é complexo mesmo porque a gente é esponjoso, porque a gente se relaciona e a gente nunca vai conseguir, chamando Fanon novamente para a nossa conversa, nunca vai conseguir setorizar. Isso é isso. Fronteira baseada no capital, é coisa europeia. As nossas fronteiras, ela é relacionada ao movimento e identidade. E isso muda muita coisa. É isso. Com certeza. Obrigada, Zambi. Você queria falar, Iva? Eu quero só completar um pouco da fala de todo mundo, né? Pensando assim nessa questão do recurso, a gente volta o nosso olhar para essa valorização que a gente não tem da nossa cultura, dos nossos espaços culturais, e principalmente pensando, eu que estou aqui na periferia, que nem existe espaço cultural, e a gente tenta trabalhar com aquilo que a gente tem em mãos para dizer assim, é possível fazer arte sim, mesmo que a gente não tenha uma sala de teatro, é possível fazer iluminação sim, mesmo que a gente não tenha os equipamentos de iluminação mais modernos que hoje. E também pensar na importância do financiamento da cultura, né? Das leis, de implementação de leis que também venham a dar suporte para o nosso fazer artístico, né? Porque a gente, eu penso muito na nossa realidade aqui de Belém, nós somos artistas, mas nós temos uma outra profissão que nos sustenta para que a gente possa fazer arte, e talvez essa seja uma realidade no Brasil inteiro, e pensar que o governo, no geral, não federal, municipal, estadual, ele precisa fazer esse olhar e a importância que tem dos movimentos coletivos nessa busca, né, de implementação de leis que venham favorecer a cultura no Brasil como um todo, no município e no estado. Com toda certeza. Ai, gente, estou muito feliz de ter encontrado vocês aqui, estou muito feliz com esse encontro, de poder trocar, dá vontade de ficar falando até amanhã, por mim eu ficava aqui, ó. Mas, olha, vou aproveitar e o Obi, ele mandou a pergunta de novo. Eu acho que a gente não entendeu na hora que ele mandou, mas vou tentar aqui ver se a gente consegue responder essa pergunta antes de finalizar. Que ele fala que os cartões Shirley da Kodak são uma referência para pensarmos e questionarmos se existem ou não especificidades na iluminação cênica de pessoas negras. Ambas trabalham com luz. Eu acho que o que ele quis perguntar é que, como, da mesma forma que esses filmes, esses cartões... Ele está falando cartões, mas eu lembro dos filmes, essa história dos filmes da questão química. Que eles são uma referência para a gente pensar em como que a indústria não pensa nessas peles dessas pessoas pretas na hora delas serem representadas enquanto imagens. E se existe ou não algum tipo de especificação que a indústria hoje em dia crie de filtros, no caso da luz, para a pele de pessoas pretas. Vocês querem responder? Ou eu respondo? Eu quero. Você responda. Não, eu quero que você responda também. Mas ele está falando de uma especificidade química que vai privilegiar. E o que a gente está fazendo nas artes é ampliar essa discussão. A gente, não é só não, essa perspectiva. Porque por mais, por exemplo, que eu tenha hoje uma relação de um filtro que não vai privilegiar a pele negra ou que não vai privilegiar, eu estou falando de discurso, eu estou falando de narrativa. Então, quando eu iluminador, estou me prendendo a uma questão tecnológica, eu estou esquecendo que essa questão tecnológica ela passa pelo subjetivo quando eu plasmo isso no universo enquanto obra de arte. Então, falar deve ter, porque o mundo é escroto mesmo, deve ter. Não que privilegie, mas que sempre viu a pele branca como perspectiva. O que a gente faz enquanto iluminador é talvez não se prender ao químico ou ao equipamento e se relacionar diretamente com o discurso que está sendo posto ali. Então, gente, não dá para a gente esquizofrenicamente ver filtro por filtro, lâmpada por lâmpada, embora eu esteja aqui um pouquinho me contradizendo do que eu falei lá atrás, mas eu acho que o que eu falei lá atrás, o contexto aqui, nesse momento faz outro sentido agora. Então, não é uma esquizofrenia que a gente tem que se importar, Obi, porque eu convido agora você, que é fotógrafo e tem um olhar de registro, a descobrir qual é o filtro que pode privilegiar a nossa pele, porque nós vamos iluminar e você perenizar enquanto imagem. Então, essa implicação entre uma coisa e outra vai fazer que nós tenhamos aí um pensamento antirracista por conta de pigmentação de pele, porque você já descobriu essa relação química e a nossa química está em outro lugar. Eu acho que é basicamente isso que eu quero contribuir para que a gente não entre na esquizofrenia de que agora a gente tem que partir para uma coisa aqui, aí daqui a pouco a gente parte para uma coisa aqui, aí eu só vou conseguir, aí eu vou ter que começar agora a falar assim, o Clayton pode participar da minha peça porque ele é até tal cor. Ah, a Gabriele não pode. Aí, sabe, tipo, se eu tentar universalizar uma coisa que é tão plural, aí complica. A Kodak e a outra aí fizeram filtros e cartões... Azar delas, que agora a gente está tirando foto pra caramba. Eu acho que a gente querer uma resposta absoluta de qual filtro eu uso, para qual tom de pele, não tem como universalizar. Tem tentativa e erro, mas eu acho que o mais importante é a relação do discurso e a preocupação que a gente tem de ressaltar coisas que a gente acredita que sejam importantes, esteticamente falando, dentro da cena. Eu penso que é isso, sabe? E uma outra coisa que eu queria falar é que, normalmente, quando a gente... Não sei se eu já falei, viu? Provável que eu já tenha falado, que eu sou meio esquecida. Mas, normalmente, quando a gente tem mesas de debate sobre espetáculos, a gente tem nessas mesas direção e dramaturgia, ou direção e os atores, ou direção, dramaturgia e os atores. E a gente fica um pouquinho distante das outras camadas dramatúrgicas que habitam a cena, né? As outras construções de dramaturgia, a dramaturgia da luz, a dramaturgia do som, a dramaturgia da cenografia, enfim, as outras camadas de dramaturgia que existem. Vocês sentem que, no nosso meio, isso também é reproduzido dessa forma? Ou a gente tem tido mais espaço para poder também discutir como é que a gente pensa esteticamente a cena, para ficar para além daquele negócio, ah, a luz é bonita, a luz é feia, tipo, dessa coisa mais simplificada, que é o que a gente ouve mais. Vocês estão me ouvindo? Bom, não terminei a pergunta, né? Não, é que se vocês acham que a gente reproduz isso, porque isso acontece muito no teatro branco. Gente, eu não falo teatro, porque, assim, teatro é o que a gente faz. Tem o teatro branco. E assim, acontece muito isso. Vocês sentem que a gente acaba reproduzindo isso também? Ou não? Vocês sentem que isso é diferente? Que a gente é mais chamado para jogo dentro dessas discussões? Ô, Dani, mas aí na sua pergunta você está diferenciando, você está fazendo um recorte em coletivos pretos, é isso? Eu tô. Tá. Eu tô. Eu acho que... bom, vai ser muito pessoal essa resposta, mas dentro das minhas experiências em coletivos pretos, que vem se dando recentemente... eu acho sim que a gente está... Eu me sinto muito inserida dramaturgicamente nas conversas, assim, nos convites de acompanhar a leitura de mesa, porque isso em outros trabalhos é uma coisa que eu fico em cima, sabe? Quando vai ter uma leitura aí? Eu quero ver a leitura. Não, mas não tem cena pronta. Mas eu não quero ver a cena pronta, eu quero ver a leitura. E acho que nos coletivos pretos esse convite é muito mais... é muito mais natural, assim, vem, faz parte, que a gente vai trocar umas referências, a gente vai falar sobre isso, eu quero que você venha, eu quero que você ouça, eu quero que você fale, e eu acho que mas é uma coisa muito dentro da minha experiência, então eu quero muito ouvir vocês também, se vocês se provocam, e se as pessoas do coletivo provocam vocês a se colocarem dramaturgicamente na cena, a intervir diretamente na cena com o uso da luz. Fazendo uma pergunta em cima da pergunta, mas acho que também responde um pouco. Respondendo a pergunta em cima da resposta da minha amiga, eu diria que sim, os iluminadores, as iluminadoras, ex-iluminadores, são convidados para fazer parte, para contar o processo com a gente, né? Duas peças pretas que eu faço bastante nos últimos anos, como Macacos e Buraquinhos, não existe, essas peças não existem sem a presença da iluminação respirando com a gente, não existe, é dramaturgia. Do mesmo modo que a iluminação chegou lá atrás, quando a peça nem estava pronta, quando era ator descobrindo cena, nem o ator sabia para onde ia. Eu acho que isso é importante. Subjetivamente, eu estou chamando a iluminadora para respirar comigo. Respira comigo. Eu vou descobrir, você também vai descobrir comigo, porque quando você descobrir, eu também vou descobrir. Isso forma um elo muito forte, criativo. E aí, ouvindo a sua pergunta, e a sua resposta, Gabi, eu lembrei de todas essas escolas de formações de teatro que eu fiz, né? Que eu citei lá no começo. Que uma das características padrão é o grupo monta a peça e na hora de estrear só chega um iluminador que bota a luz aí, que faz aí, que boa sorte para todo mundo às 20h. E isso é... totalmente, formativamente falando, é totalmente distante do que as montagens e os encontros pretos fazem. Iluminação é equipe núcleo. É equipe núcleo. Não é a convidada que vem dar um brilho para a nossa obra. Isso, para mim, é evidente. E retiro aqui o meu selo Glória Pires. Só pegando aqui a fala do Clayton também sobre essa coisa da participação, eu acho que é uma coisa que eu tenho procurado estender para a equipe técnica da montagem e operação disso. Assim. Jess, que está aqui com a gente, está operando um desenho de luz meu na companhia da revista, que é o Nossos Ossos. Então, eu não vou falar uma mentira. Assim. A Jess foi convidada a estar com a gente. Eu falei, a gente está ensaiando, não tem cenário, não tem nada, mas se você quiser colar, vai ser mó legal, porque você vai operar a luz do rolê, sabe? Acho que é legal você conhecer o rolê e participar desse processo, porque esse processo também é seu. Então, acho que é muito importante se estender aqui enfim, operador de cenário, a todos que vão compor aquela apresentação precisam participar desse processo, assim, o mais cedo possível, para que todos possam construir suas dramaturgias e suas participações dentro daquele processo, sabe? Eu preciso falar porque começou a chover em Belém. Quando chove em Belém, a internet piora bastante. Tá, então, acho que passa por duas coisas. Primeiro, tem muito a ver com esse caminho da nossa formação, né? Das experiências que a gente viveu formativas. E eu, que sou professora, que estou aqui nos espaços de formação também, eu acho que também tenho essa responsabilidade na construção desses novos profissionais, de também estar estimulando esse caminho que foi o meu. Na Escola de Teatro e Dança, onde eu me formei em cenografia, a gente, em todos os anos, são 2 anos, e a cada ano a gente faz parte das equipes de montagem. Então, as equipes, elas se reúnem de todas as áreas, de iluminação, cenografia, figurino, dramaturgia da cena, e esse trabalho, ele é resultado de um processo coletivo. Então, a gente não chega no último dia para iluminar, a gente faz parte daquele movimento. Então, o processo inteiro a gente está inserido. E, por conta disso, também a gente vai também colocando os nossos digitais lá, né? Olha, isso pode ser legal, que tal fazer isso assim? E, quando eu venho para a escola, quando eu venho para esses espaços formativos, eu também tento trabalhar dessa mesma maneira, fazer com que as pessoas que compartilham comigo das oficinas, elas também já vão com esse olhar de que a iluminação, ela não é um momento estanque, que a iluminação, ela precisa ser construída dentro de todo o processo. E outra questão é uma escolha pessoal, né? Eu vou ser convidada para chegar no último dia e dizer, cara, não topo isso, porque isso não é o meu caminho. O meu caminho, a minha poética, ela parte de um outro caminhar. Eu quero estar junto desde o começo, mesmo que isso me custe uma grana que vá pagar alguma coisa que eu esteja precisando naquele momento. Então, eu passo muito por isso. Eu penso nesse sentido, né, de também poder fazer escolhas, né? É tu, Zambi. Sou eu. Eu acho que tem algumas perguntas que se elaboram a partir da sua provocação. Primeiro, a gente está falando de coletivos negros, de teatro de grupo, elenco. Porque tudo isso a gente vai mudando a classificação. Eu felizmente, fiz parte do Nata durante 20 anos e, a partir de um momento, eu comecei a me interessar pela iluminação, e ali eu tinha um laboratório propício para isso. Então, eu não sabia se eu estava na discussão porque eu era ator do grupo, parte integrante do grupo, ou se eu era iluminador. Na verdade, todas as informações acabou passando por todo mundo sempre, porque a base de pesquisa era para todo o grupo. Eu não saberia te responder, por exemplo, se eu tivesse sido convidado para aquele grupo, se seria da mesma forma. Se o grupo também teria essa relação de horizontalizar a pesquisa e ali ir aglutinando. Não sei mesmo, fiquei pensando aqui enquanto as pessoas falavam, porque você pergunta, será que a gente reproduz? Será que a gente não faz? Eu acho que no campo do ideal e no campo do que se desenha, a gente está muito próximo do fazer coletivamente, até porque a gente tem um negócio que é... A gente não pode ver uma pessoa parecida com a gente, que a gente cola na pele e diz que é irmão. Então, toda vez que a gente se une, e aí eu falo dos coletivos negros, que tem uma legislação, e das pessoas, de elencos mistos, que a gente vai ali por identificação, e a gente vai colando. E como a gente está muito sedento, e olha, gente, não vamos esquecer... O tempo todo estão dizendo que a gente tem que fazer em dobro, em triplo. Então, se a gente não mijar no espaço e não botar o pau na mesa, a xereca na mesa, a gente não vai conseguir se firmar. Então, a gente quer chegar no começo do processo pelo trabalho, mas também para fazer parte da concepção. A gente quer conceber, e não que executar seja pura e simplesmente um lugar que eu não quero. Porque eu, enquanto técnico, já dei forma a muito pensamento de iluminador meia boca. Porque eles imaginam na luz sabor morango, mas quem traduzia era eu, certo? E ali você vai vendo a usurpação, a pessoa plantando de bonito, e a gente aqui fazendo. Então, a parte técnica, que aí eu acho que vale no seminário também para falar com técnicos, né? Eu sou técnico por vocação, por vontade, adoro, assim como a Gabriele fala assim, posso ver um cabo que eu já vou... Ó, é a graxa, a gente chama de graxa aqui, a gente é da graxa. É. E aí é isso, assim. Mas o que, somado ao que eu estou dizendo, a gente tem uma função, que é uma função de transição, Dani, que junto com a sua provocação, e me contempla muito, que todo mundo diz, eu gostaria de botar na roda para agora ou para o universo, que é o produtor ou a produtora. Essa pessoa, ela é responsável por uma ligação muito, muito. Nós produzimos nossas artes, nós produzimos nossos conceitos teóricos, nossas epistemes, nossas construções práticas, nossos espetáculos. E aí a gente tem uma pessoa que faz a transição, que é o produtor ou a produtora. Porque nós estamos dentro da sala de ensaio, a gente tá protegido. Quando a gente sai e vai para o mundo, e supostamente a gente vai para o mercado profissional, esse mercado que está na cara que não deu certo, mas as pessoas insistem em falar que tem que ser assim, de forma desumana, aí a gente sofre um choque. E aí a gente também tem que começar a perceber que os produtores, assim como toda a equipe do espetáculo que está se defendendo dentro da sala de ensaio, também precisa ser um agente transformador dessas relações, porque a gente só conhece uma forma de exercício de poder, e é o que a pessoa que se torna produtor ou produtora faz, e esse poder é eurocentrado ou norte-americano centrado. Então, quando a gente vai para a pista, para botar espetáculo, aí é quando vem, tem que gravar, só tem uma diária e o cara da filmagem vai estragar a sua luz. Ah, o ator não tem, a atriz não tem isso, não tem cólica, não tem isso. Tipo assim, esse lugar de poder e de desumanização, ele precisa ser repensado também. Porque se a gente colocar por sobre a equipe de engrenagem base, né? Que, quando eu falo base, aqui não é pirâmide, não. É base de pensamento mesmo. A gente está fazendo uma besteira, que a gente está colocando na mão das pessoas que já estão se protegendo e fazendo uma nova forma e esquecendo que esse elo de ligação precisa também ser denegrido, precisa também estar ciente de que eu preciso fazer os meus rituais. Eu não entro em cena sem fazer meu ritual, sem bater meu pau e bater minha cabeça. Foda-se! Crie tempo, criemos tempo. Eu criei tempo no meu trabalho para bater meu pau. Então, o produtor e a produtora precisa saber que um cântico que abre trabalho precisa ser feito. Quando ele é sufocado pela direção do teatro, que quer só ver resultado, ele tem que entender que tem uma particularidade sendo feita. Então, assim, a gente também tem que convidar, inclusive pessoas que estão ganhando dinheiro com nossa arte, sendo ela pretas ou brancas, que a gente tem particularidades que não vai atrasar, mas precisam ser cumpridas, porque nós trabalhamos a partir de rituais. E a nossa instauração cênica também é ritual. Com certeza. Precisa ser respeitado, né? E é aquela velha história... Não sei se vocês estão me ouvindo. Sim. Então... Não, é aquela velha história, né? O sistema tem a tendência a cooptar os discursos, e como o nosso é a bola da vez... vão tentar cooptar e a gente precisa realmente ter noção das necessidades de pertencimento em todos os espaços dentro da cena, né? Inclusive na produção também, para que essas coisas elas sejam melhor assimiladas. Assim, eu acho que é uma coisa meio básica, parece básico, mas a gente não encontra muito por aí, né? Mas eu concordo plenamente com o que você falou e com o que vocês todos disseram também. Gente... Vou ter que encaminhar para o final da nossa conversa. Foi muito bom estar aqui com vocês hoje. Eu agradeço muito a participação de vocês. Eu fico muito feliz de poder encontrar meus pares aqui numa conversa para falar para todo mundo e que a gente encontre outros pares enquanto esse negócio vai caminhando pela internet aí que atravessa o mundão. E, Jess, tem alguma coisa para falar? Algum recadinho? Bom, fiquem preparados para a próxima mesa, né? Dia 18 de dezembro, com mediação da Brisa Lima. Agradecimentos para a nossa equipe técnica, está aí desde março de 2020 sustentando esse rolê. João Paulo Melo na missão, Guilherme Luigi no design e artes gráficas, e Guilherme Bonfante e Chico na idealização, eu aqui mediando o chat. É um prazer receber sua curadoria, Dani, arrasou nas escolhas. Um prazer conhecer todos vocês. E, bom, é isso. Aguardo vocês para a próxima. Muito obrigada, Jéssica. Eu espero que a gente se encontre mais vezes em novas conversas. Por favor. É isso. Muito obrigada, Gabi, muito obrigada, Clayton, muito obrigada, Nando, muito obrigada, Iva. E aí eu espero que vocês venham para a mesa do dia 18/12 com mediação da Brisa Lima e um monte de gente legal para conversar nessa mesa e continuar esse papo com vocês. Não esquece de curtir aí o nosso post, compartilhar o vídeo, ativa o sininho, todo aquele papo de blogueira. E vamos fazer essa conversa chegar longe, tá bom? Obrigada, gente. Obrigado. Obrigado, prazer. Beijo.